Bate Fundo Esportivo. Começa agora a melhor cobertura esportiva do rádio brasileiro. Informação e diversão na medida certa para os seus ouvidos. Tudo o que acontece no gramado chega até você com muita irreverência, alegria e descontração. Através dos melhores profissionais e do jeito que você merece. Aqui você não é só um ouvinte, você é parte da equipe. Bate Fundo Esportivo. Aqui, bate forte, coração, porque futebol é emoção. E agora no ar, o pré-jogo mais completo do futebol brasileiro. Aqui você vai ficar por dentro dos destaques individuais do seu time de coração. Campanha, histórico e curiosidades para o grande jogo de hoje. Vestiário Bate Fundo Esportivo. Bate Fundo Esportivo. Bate Fundo Esportivo. Alô, alô, muito boa tarde a você, amigo ouvinte, a você, amigo que sintoniza aqui do Bate Fundo Esportivo. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma partida de futebol, a mais uma jornada que a Bate Fundo Esportivo tem o prazer de levar até você. Hoje é dia 18 de fevereiro de 2023, sabadão de carnaval, sabadão de folia, e nós aqui do Bate Fundo estamos contigo com o compromisso de levar as emoções do esporte para todo o Brasil. E hoje, uma vez mais, vamos trazer as emoções do Campeonato Gaúcho. É São Luís e Grêmio, Grêmio e São Luís, diretamente do 19 de outubro. É, você vai acompanhar tudo, você vai ficar ligado e a par de absolutamente tudo o que acontece no Campeonato Gaúcho. O Grêmio vem com um time alternativo. Era algo que já era previsto, era uma situação que já era bem colocada. Não vai Luisito Soares hoje para o gramado, mas vai um time totalmente reformulado e um time que precisa ser testado. Jogadores que precisam, sim, serem olhados pelo Renato, olhados pelo torcedor, olhados pela imprensa em geral. Este é o Grêmio, que estará em campo no 19 de outubro, pelo Campeonato Gaúcho 2023. E este é o Grêmio invicto, que tenta buscar assim continuar invicto no Campeonato Gaúcho. E você, amigo ouvinte do Bate Fundo, é o convidado a estar conosco, estar do nosso lado, nessa tarde de futebol. Eu, Eduardo Kizati, narrando para você, vou cantar as emoções. Matheus Podioli trazendo tudo diretamente do gramado, o cara que é o repórter do Bate Fundo. E Thiago Escorvo, nosso grande Escorvo, o comentarista. A opinião qualificada aqui do futebol do Bate Fundo. Vamos fazer junto com você um pré-jogo de muita informação, de muita opinião, de muita troca de informações e opiniões. É, meus amigos, agora são 3 horas e 55 minutos, 5 minutos para as 16 horas no horário de Brasília. Eu chamo ele. Alô, alô, seja muito bem-vindo. Muito boa tarde, Podioli. Em nome de Timeland, as primeiras informações do Grêmio. Muito boa tarde, Rizati. Boa tarde, Thiago. E, obviamente, uma ótima tarde a todos os amigos ligados no Bate Fundo Esportivo. E trazendo as informações iniciais das duas equipes,
Com apenas uma vitória no gauchão, a equipe do São Luís briga contra o rebaixamento. O rubro possui apenas um tento em 7 partidas, além de ser a segunda pior defesa da competição, com 10 gols sofridos. O clube de Ijuí conhece bem o Grêmio de Renato Gaúcho. Isso porque recentemente as duas equipes disputaram a final da Recopa Gaúcha, com o São Luís sofrendo uma goleada por 4-1 em confronto que marcou a estreia de Luís Soares. Do outro lado, o tricolor é líder isolado da competição com 21 pontos e 100% de aproveitamento. Até aqui foram 7 jogos com 7 vitórias do Imortal. Além disso, o Grêmio também já está confirmado nas semifinais do estadual com 4 rodadas de antecedência. Por isso, Renato Portaluppi optou por colocar uma equipe bem alternativa hoje, sequer divulgando lista de relacionados. Uma das novidades fica por Vina, meia que foi contratado junto ao Ceará e poderá jogar hoje. Essas são as informações iniciais e vai você daí, Rizati. Essas são as primeiras informações do Grêmio, as primeiras informações do time de Renato Portaluppi. Você, amigo ouvinte do Bate Fundo, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Aqui é o Bate Fundo Esportivo, onde bate forte o seu coração. Eu quero você ligadinho conosco, deixa teu like. Deixa teu like, te inscreve no nosso canal e vamos nessa, vamos juntos pelo Bate Fundo para trazer informação, opinião e, claro, muita descontração. É o futebol do Bate Fundo, onde bate forte coração aqui. Bate Fundo Esportivo. Vamos nessa, eu quero teu like, eu quero teu comentário. Deixa teu comentário bem curtindo, bem compartilhando. Eu quero você juntinho conosco. Deixa comentário, deixa teu like. Alô, alô, seja muito bem-vindo, Thiago Escorvo. Muito boa tarde, meu caro. E este Grêmio é... Antes de chamar o Thiago Escorvo, vamos chamar o Podioli para trazer mais informações do São Luís, Podioli. Então vamos lá, Rizati. Trazendo informações do São Luís, o goleiro Rafael Robalo teve uma lesão na coxa e vai ficar parado por 3 semanas. Além dele, o atacante Jarro segue em tratamento, mas é dúvida para o jogo de hoje. Já o centroavante Ederson deve mais uma vez ficar como opção no banco de reservas, sendo Édipo a principal referência do ataque. Na lateral direita, Misael e John Lennon, não é o cantor, disputam a titularidade. Para a partida de hoje, o São Luís não conta com Rafael Robalo e Diego Costa, ambos lesionados, além da preocupação com os pendurados Rafael Goiano, Moisés e Jarro. É as informações da equipe do São Luís, da equipe de Juí, da equipe que foi goleada pelo Luisito Soares no primeiro jogo de 2023 da equipe do Grêmio. É muito bom saber que você está conosco, é bom demais saber que você está conosco. Eu vou mandar um abraço aqui pra galera que já tá no chat aqui conosco. Um abraço, Elmel, boa tarde. 16h30 começa o jogo, isso, Elmel, começa 16h30. Eu sou internacional, mas eu tô torcendo pro Grêmio nessa rodada. O Fala Niro Oficial, canal do Gil Gomes também. Boa tarde, amigos. São Luís vai ganhar o jogo. Eduardo Melo, Grêmio vai ganhar. O Puf tá dizendo aqui, vai passar o jogo com imagens. Aqui é rádio, meu caro. Deixa teu like. Vai curtindo, vai compartilhando, vai comentando. Aqui é o Bate Fundo Esportivo, onde bate forte o seu coração. Eu quero você ligadinho conosco. Ligado aqui no futebol do Bate Fundo. Vamos lá. Ah, vamos lá. 200 por hora aqui no Bate Fundo. Ah, vamos lá, garoto. A bola vai rolar dentro de instantes e você acompanha conosco. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, Escorvo. Este é um jogo assim que acaba tendo uma importância um tanto quanto secundária, porque o Renato não usa o time titular. Usa aquilo que tem no banco de reservas, aproveita esse jogo para rodar o elenco, haja vista a fragilidade do São Luís. Mas é um jogo sim que o torcedor tem que acompanhar, que tem que ver, porque é o seguinte, né? É um jogo que acaba... vindo a público ou vindo à luz alguns problemas de elenco que o Grêmio pode ter, né? Principalmente isso, eu vejo isso quando se coloca o time reserva, é uma oportunidade para te rodar o elenco e para te testar aquele cara que pode ou não estar junto com o time do Grêmio, por exemplo, nessa tarde. É isso aí, Escorvo, muito boa tarde, seja bem-vindo. Muito boa tarde, Eduardo Rizzati. Muito boa tarde também ao Matheus Poggioli e a todos os ouvintes aqui da Bate Fundo Esportivo. Vamos lá, Rizzati. Sobre esse Grêmio aí, muito bem falado, a sua observação sobre o elenco, né? O Grêmio, ele tem um elenco titular muito legal. Dá pra até, digamos assim, competir em algumas competições mata-mata e dá pra sonhar alto, viu, Rizzati? Agora, o time reserva realmente
falta muito, mas não teria como a gente esperar também um time tão completo assim do Grêmio, que acabou de voltar da Série B. Eu sei que, né, todo mundo fica meio alucinado com o Luis Suárez vindo pra cá e tudo mais, mas calma lá, né? Também não tem como ser tão rápido assim, né, Rizati? É, esse é Thiago Escorbo falando sobre o Grêmio, esse Grêmio que vem sem Luisito Suárez, sem jogadores importantes, um Grêmio que vem com alguns reservas e principalmente hoje o grande nome da tarde é Vina, né, o Podioli? Vina, um novo contratado, estreia hoje, Podioli! Exatamente, estreia hoje, viu, Rizati? Inclusive, ele estreia apenas no Grêmio, porque já jogou, já atuou pelo campeonato estadual. Ele já jogou, já disputou a competição pelo Sportivo lá em 2014 e retorna ao estadual após 9 anos. Por conta desse provável time reserva, ele tem tudo para começar a partida. Inclusive, Rizati, ambas as equipes já estão na pedra. Ambas as equipes já estão na pedra. Mas antes de passar a escalação rapidinho, Podioli, eu vou chamar o Thiago Escorpo para falar um pouco sobre Vina. Vina, um novo contratado do Grêmio, um novo reforço do Grêmio. Vem para ajudar bastante esse novo reforço tricolor aí, meu caro. Com certeza, Eduardo Rizati. O Vina é um ótimo jogador, um playmaker, como costumamos chamar, né? Com um passe de bola longa muito bom, é um cara muito criativo, vai ajudar muito na criação desse Grêmio. Muito bom ele já estar entrando agora para jogar, para estrear. Inclusive, eu me recordo de uma derrota do Ceará para o Internacional no final do ano passado, por 2-1, né? O Internacional jogou de 2-1 do Ceará. Mas o Vina fez um bom jogo, né, contra o Internacional, né? Eu sei que a torcida gaúcha vai adorar. Eu acho que para povoar esse meio-campo do Grêmio, para fazer os passes lá na frente pro Luizito, vai ser uma ótima adição no elenco. É uma ótima opção no elenco, com certeza, é, Vina. E ele é o cara que joga mais pro lado ou pelo meio? Essa grande dúvida aqui, hein? Ele vai ser esse cara que jogará como um papel de armador, meu caro? Olha, eu diria que ele vai jogar mais pelo meio, Rizati. A gente tem no mapa de calor dele na temporada passada pelo Ceará, um mapa extremamente bem povoado do meio campo pra frente, né, na parte ofensiva do Ceará, e ele povoa muito, inclusive, pra fora ainda da pequena área, né, mais do lado de fora, realmente fazendo esses passes mais longos. Então eu acredito que aqui no Grêmio ele vai ficar ainda atrás do Soares, digamos assim, né, e um pouco até mais atrás dos pontas, armando as jogadas mesmo. É, você vai curtindo. Então vira aí, esse é o cara que vai jogar mais pelo meio. Ô, Podioli, gostou dessa contratação do Grêmio, Podioli? Com certeza, viu, Rizati? Gostei demais. Inclusive, não vou revelar aqui, mas queria no meu time. Acabou não acontecendo. Foi pro Grêmio e olha só, o Grêmio tem grandes peças, principalmente no meio-campo. Obviamente, Luis Suárez vai ser o mais comentado, o mais falado, mas o meio de campo do Grêmio é muito forte. O Vina vem para ajudar ainda mais essa equipe, que esse ano tem tudo para chegar longe, principalmente na Copa do Brasil, viu, Rizati? É, esse é o Vina. A propósito, que time é teu, hein, meu caro Podioli? Prefiro não comentar. Esse é Matheus Podioli, é aqui o repórter do Bate-Fundo Esportivo, trazendo as primeiras informações, diretamente do gramado do 19 de outubro. Não deixou teu like ainda, mas que malzinho que você tá, garotinho. Que mal que você tá. Deixa teu like, o teu comentário é importante, ele é fundamental. O like e o comentário. O teu like é importante, mas o teu comentário também, ele é fundamental. Pra gente saber de onde você está falando. É pra gente se aproximar de você, torcedor. E pra gente fazer ainda com mais amor todo esse trabalho. Então, meu velho, deixa like e deixa também o teu comentário. Informações a mais do Tricolor, o Podioli.
Então vamos lá, Rizzati. Temos algumas informações do Tricolor e uma das principais da semana foi a chegada de um novo patrocinador. O Grêmio acertou com uma nova patrocinadora para a temporada de 2023, no caso, uma nova casa de apostas. Vai passar a estampar a camisa do Grêmio e serão, olha só, Rizzati, mais de 20 milhões anuais durante 3 anos. Inclusive, a nova patrocinadora bancará a rescisão contratual do Grêmio com a atual patrocinadora de casa de apostas, no caso, a Mr. Jack. Viu, Rizzati? É uma nova patrocinadora, é isso! E esse patrocínio, né, ele vem muito por conta da chegada do Luisito Soares. É o efeito Luisito Soares, Escorvo. Não tem como alguém em sã consciência dizer que o Luisito Soares não é bom para um time de futebol. Olha o que ele tá fazendo com o Grêmio. Diga lá, Podioli. Inclusive, só para enriquecer ainda mais o futuro comentário do Thiago Escorvo, a patrocinadora comentou sobre Luis Suárez e sobre o fato do Grêmio ter alcançado 80 mil sócios essa semana por conta do uruguaio. Pois é, é muita coisa, Thiago Escorvo. Como é que eu vou dizer que o cara não é bom, Thiago Escorvo? Ele faz gol do gramado e fora dele, Escorvo! A gente já viu movimentos parecidos assim aqui no Brasil. O exemplo que eu posso te dar é o Ronaldo Fenômeno no Corinthians, né? Que veio, inclusive, numa condição física muito pior, mas, de qualquer forma, movimentou o mercado, não só falando de jogador, como também de patrocínios, e mudou, inclusive, no Brasil, a forma como isso era visto. É, jogadores grandes, desse calibre, como Luis Suárez, Ronaldo, eles sempre trazem essa atenção, esse marketing a mais, que para os clubes é essencial, o Rizzat. Ele é muito grande, ele traz muita gente para assistir jogo, como é que eu posso dizer... É um chamariz para programas, para patrocinadores. Vale muito a pena aqui no Brasil, tanto para o time quanto para os patrocinadores. Uma ótima adição ao futebol brasileiro, eu diria. É isso aí, meu caro, é isso aí. Esse é Thiago Escorvo falando sobre o Luisito Soares. É trazer luz para um clube de futebol, me parece isso, Podioli. É você conseguir movimentar uma comunidade, e a comunidade gremista que estava um pouco carente disso. Porque a comunidade gremista estava na segunda divisão, estava lá na Série B. No ano passado eu estava aqui fazendo Série B, Podioli. Essa que era a verdade. Quem poderia dizer em sã consciência que Luisito Soares vestiria a camisa do Grêmio? Ninguém poderia dizer isso. E aí o cara chega e transforma todo um ambiente, principalmente um ambiente de otimismo. Embora que o Grêmio talvez não ganhe nada, né? Ou ganhe só o Campeonato Gaúcho, ou fique só aí com a Recopa Gaúcha, mas o ambiente modificou, que há aí uma tentativa de mudança de fotografia. Acho que essa que é a questão, hein, Podioli? Com certeza, Rizzati, concordo com tudo que você falou. Inclusive, diversos clubes fizeram isso, né? Clubes que subiram da segunda divisão para a primeira. Um dos casos mais clássicos é o Corinthians, né? Voltou da segunda para a primeira e trouxe simplesmente o Ronaldo Fenômeno. Depois daquilo, o time cresceu e cresceu muito o seu patamar. O Grêmio tem tudo para alcançar isso também, porque além do Soares, trouxe outras boas peças, e essas outras boas peças também aceitam vir para o Grêmio, muito por conta do fato de jogarem com uma estrela mundial, no caso Soares. Como você já havia muito bem dito, o Grêmio no extra-campo também ganha muito. Ganha com patrocínio, com venda de camisa e também com aumento no número dos sócios, Rizzati. É, muito bem, muito bem. E, Escorpo, o que tá achando desse começo do Grêmio em questão de adaptação do elenco? É, haja vista que a fotografia, ela modificou-se. É um outro Grêmio, é um outro time. E... é um time que ganha, mas não convence, né, Thiago? É um time que ganha e não convence. Será que vai demorar muito pra azeitar tudo isso? São muitas mudanças, né, Rizzati? Chegar numa Série B e aí ter tantas mudanças no elenco, contratações, de gala, inclusive, né? Movimentar o mercado desse jeito, não é um processo tão rápido assim a acomodação das peças no elenco, né? Inclusive com... o Renato Portaluppi agora, eu acredito que o Grêmio ele pode vir a se ajeitar aos poucos. A gente tem que lembrar que tá 100% o Grêmio, né? Vence, não convence, mas vence, né? Que é o importante no fim das contas. Com essas vitórias, com essa experiência, o elenco aos poucos vai se ajeitando. É bom frisar que, por mais que sim, o time do Grêmio está muito bom comparado do ano passado, a gente ainda tem que entender que a comparação era com o time de Série B, exato. O Grêmio tem que passar por um processo de crescimento, tem que passar
por um processo de amadurecimento, passar por um processo de evolução ainda. É complicado, é lento e talvez não seja para essa temporada, por mais que o investimento tenha sim sido muito grande. É, uma palavra forte é do Thiago Escurva agora, hein? O Grêmio tá passando por um processo de evolução, podemos dizer assim, né, Thiago? Eu concordo plenamente contigo. Não dá pra, talvez, cobrar resultados imediatos. Até porque uma Série B, ela acaba danificando. Essa que acho que é a palavra, Thiago. Danificando o clube de uma tal forma... Diga. Se eu puder dizer, Isaac, a Série B, para um clube brasileiro da Série A, do calibre do Grêmio, é algo assim, não só de manchar a história. Eu sei que o torcedor, ele tem na mente de, tipo, o time caiu para a Série B, a nossa história está manchada. Mas a questão do business para um time, para um clube, cair para a Série B, você acaba com o clube. Você, assim, termina de afundar um clube. A Série B, para muitos times, pode ser algo como, por exemplo, o Cruzeiro, que já era um time que estava muito quebrado, com muitas dificuldades financeiras, caiu para a Série B e ficou lá por anos. Não é fácil, uma queda para a Série B é muito dura. É muito complicado, exatamente. Ô, Podi, olha, o que que tu tens a falar sobre isso, sobre essa questão de Série B, sobre essa questão de volta, sobre essa questão de evolução? E aí? Então, Rizat, eu concordo com tudo que vocês falaram aí. Eu acho que, principalmente, essa junção entre futebol dentro de campo e também a parte executiva é muito importante, porque o Cruzeiro, que o Escurva muito bem trouxe, ficou por anos na Série B e conseguiu subir, coincidentemente, quando o Ronaldo comprou a equipe, investiu na equipe, eles conseguiram subir para a Série A novamente. Porque a partir do momento que um gigante cai para a Série B, tem jogadores que não querem permanecer para disputar aquela competição, tem também os investidores que acabam saindo do clube, não querem ficar, os patrocinadores, enfim, e obviamente a receita. O clube não recebe tudo o que receberia disputando a Série A, jogando a Série B. Tem todos esses percalços que muitos clubes que caem para a Série B passam e sofrem, sangram muito para voltar para a Série A, e aí sim aumenta o nível e tem mais um desafio. O desafio de uma equipe que veio da Série B conseguir permanecer na Série A e permanecer jogando bola, conquistando títulos ou até permanecendo na Série A, que é o principal objetivo. Vemos aí dificuldades, por exemplo, com o Vasco da Gama. Já caiu 5 vezes, sobe e cai por diversas vezes, porque realmente não consegue se manter num nível. Ele é muito inconstante, vamos dizer assim. A equipe cai muito de rendimento, depois sobe, cai novamente. Então esse é o desafio do Grêmio para esse ano. O lado positivo é: muitas equipes disputarão mais de 2 competições, seja a Copa do Brasil, Brasileirão ou competições internacionais, coisa que o Grêmio não vai ter. O Grêmio vai disputar apenas a Copa do Brasil e o Brasileirão. Esse aí é um ponto, digamos que positivo, Rizati. É um ponto positivo. Agora são 16 horas e 13 minutos do dia 18 de fevereiro de 2022. É o futebol do Bate Fundo. Você vai curtindo, você vai ligando, você vai acompanhando. Eu quero teu like, eu quero teu like, eu quero você juntinho conosco. Deixa teu like, vem juntinho com a gente. É o futebol do Bate Fundo, que beleza, que maravilha. O Thiago Escurva, o campeonato gaúcho, ele sempre fica entre Grêmio e Inter. É difícil ter algum time aí do interior, né, fazendo frente aos dois gigantes do futebol. No entanto, a comparação agora ela é Grêmio Inter de novo. Mais uma vez, pela 69ª vez, é mais uma vez essa comparação, podemos dizer assim. E eu quero te pedir agora, quem tá jogando melhor, Inter ou Grêmio? Ou Grêmio Inter? Olha, Rizati, sobre a comparação dos dois maiores do Sul, digamos assim, é impossível, né, a gente conseguir fugir dessas comparações, porque eles são os times com maior investimento do futebol gaúcho. Atualmente, no gauchão, a melhor campanha disparada é do Grêmio, Rizat. Tem 7 jogos e 7 vitórias, né? Agora, o Internacional são 8 jogos, 4 vitórias e 4 empates, né? Não é horroroso, mas poderia ser melhor. O time do Internacional também ainda é um time que está se arrumando, já está alguns passos à frente do Grêmio, né? Já está com experiência na Série A, continua tentando reforçar o elenco também. Não tem nada parecido com o Luis Suárez, mas a experiência de estar jogando a Série A, de estar nas competições grandes, também é importante, Rizat. Hoje em dia, fica até mais difícil de
cravar, porque esse Grêmio a gente tá vendo ele decolando, ele indo muito bem, mas eu não diria que o Gaúcho é onde a gente vai ver o teste real do Grêmio, até porque o Grêmio nem jogou com o Internacional ainda, né? Os jogos foram contra o São José, o Sportivo, o Aimoré, o Juventude e o Avenida. Então, assim, não tivemos nenhum jogo ainda contra o Internacional, foram só times de menor expressão do Sul. É, fica um pouco difícil de cravar. Eu diria que pela fase, o Grêmio leva uma certa vantagem. Mas vamos ver numa competição mais alongada, como o Brasileirão, onde não vai ser só a fase, né? Uma fase não segura o Brasileirão inteiro. Vamos ver como será. Vamos ver como vai ser, vamos ver como vai ser. E como vai ser também, Podioli, os destaques aí, alguns destaques individuais, Podioli, é isso? Exatamente, viu, Rizzati? Os destaques individuais não fogem muito assim. Do lado do Grêmio temos, obviamente, o Vina. A equipe do Grêmio hoje muito alternativa entre reservas e também a garotada da base. Inclusive, alguns jogadores que jogaram a Copinha esse ano e são destaque estão no banco. Daqui a pouquinho a gente traz para a audiência. Do lado do Grêmio, o Vina. Uma reestreia no Campeonato Gaúcho e estreia com a camisa do Grêmio. Do lado do São Luís, a vida é um pouco difícil. Foram 6 jogos até agora e apenas uma vitória, e um dos únicos jogadores que vem se salvando é o capitão Paulinho Santos, camisa 8, que é muito bem defensivamente, principalmente ofensivamente, pode ajudar essa equipe a tentar bater o Grêmio hoje, Rizzati. É, alguns destaques aí então, e também o TBT. O TBT aqui do futebol do Bate Fundo é sempre pra Timeland. Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. A loja de relógios mais completa do Brasil. TBT! Hoje pode até não ser quinta-feira, ou até pode ser, mas aqui sempre terá o Momento TBT. O Momento TBT, o Momento TBT é importante, Momento TBT, meu caro Podioli. Tem aí então pra gente, Podioli, o TBT. E não poderia ser diferente, né, Rizzati? Na primeira partida do ano do Grêmio, estreia do Luis Suárez. Grêmio 4, São Luís 1, pela Recopa Gaúcha, jogo que foi em janeiro, com o Grêmio sendo campeão. É, que estreia, hein, do Luisito Suárez naquela noite, hein, Escorvo? É pra deixar qualquer torcedor enlouquecido. Eu vi torcedor enlouquecido nessa bate-fundo esportiva aí, vi uns caras gritando, uns caras falando que já era campeão da Libertadores. Só tem gente louca, meu caro, nesse mundo. Que coisa, Escorvo! É uma emocionada do torcedor, né, Rizzati? Mas também, vamos concordar, né? O seu time traz Luisito Soares e ele faz uma estreia sensacional, magnífica, beirando a perfeição. É de emocionar qualquer torcedor, Rizzati. É de deixar qualquer um emocionado. É de deixar qualquer um torcedor emocionado, com certeza. Os caras ficam emocionados mesmo, hein? É, meus amigos, você vai curtindo, você vai compartilhando. Eu quero teu like, eu quero teu like, eu quero teu like. Muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. É bom demais saber que você está conosco, é bom demais saber que você está juntinho de nós. Deixa teu like, vai curtindo, vai compartilhando, deixa teu comentário. Manda lá pra tua avó, pra tua mãe, manda lá pro teu pai, manda lá pro teu primo, pro teu tio. Vai espalhando o link aqui do futebol do Bate Fundo Esportivo, onde bate forte o seu coração. Aqui bate forte, garoto, aqui é o jeito que você gosta, é do jeito que você quer. Podioli, o plantão do futebol, jogos de hoje, Podioli. Então vamos lá, Rizzati, nos jogos de hoje vamos trazer um plantão um pouquinho diversificado, trazendo a Premier League, um dos principais campeonatos do mundo. E hoje tivemos grandes jogos, viu, Rizzati? O primeiro do dia, logo de manhãzinha, Aston Villa 2, Arsenal 4. O jogo estava 2-2 até os 48 do segundo tempo, quando o Jorginho fez uma pintura e Gabriel Martinelli acabou com o jogo. 4-2 para o Arsenal. Além dessa partida, hoje tivemos também o famoso Atlético Mineiro inglês, Rizzati. Você conhece esse time? Olha, é o... Ah, fala aí. Eu vou dar uma dica.
Eu vou dar uma dica. É um time que investe muito todo ano, mas não consegue sair do lugar. É o Chelsea. É o Chelsea. O Chelsea perdeu novamente, dessa vez jogando em casa. Perdeu para uma equipe que estava nas últimas colocações, no caso o Southampton. Venceu o Chelsea por 1-0. Além desse jogo, também tivemos Nottingham Forest 1, Manchester City 1. Esses foram os jogos da Premier League, Rizzati. Esses jogos da Premier League é para você, amigo ouvinte do Bate Fundo. Um abraço, Mônica Castellano. Um abraço, Franklin. Um abraço, Elisandra Della Vecchia. Telegrami, o Marcos Henrique tá ligado conosco. Célia, um abraço, Elisandra Della Vecchia, um abraço, garoto, que vai curtindo, que vai curtindo, que vai compartilhando. Deixou like ainda? Não deixou like? Pede o like aí, o Escorvo, o like, Escorvo, solta essa voz, Escorvo, e pede o like. Por favor, ouvintes, um like ajuda tanto. A gente tá aqui sempre trazendo conteúdo de qualidade, informação precisa, na hora. É a sua maneira de recompensar a gente pelo trabalho duro que a gente vem fazendo. Um likezinho não custa nada a ninguém. É, vai curtindo, vai compartilhando o futebol, a alegria do Brasil. Vai curtindo, vai compartilhando. É, meus amigos, amigas do Brasil, vai curtindo, vai compartilhando. Emoção e credibilidade sempre a serviço do futebol brasileiro. Aqui é o Bate Fundo Esportivo e agora é hora. Agora é hora, hora de escalarmos, hora de colocar no papel, hora de escalarmos o Grêmio que vem, vem, vem com a voz do Potioli para trazer para você os 11 convocados do Renato Portaluppi nessa tarde aqui no 19 de outubro. Vai lá, meu caro Podioli! Líder isolado e buscando ampliar a vantagem para o Internacional. Assim vem o Grêmio de Renato Portaluppi. Adriel, camisa 31, Cuiabano, 54, Natan, 36, Martins, 53 e João Pedro com a 18. No meio, Vila Sante tem a 20 e o capitão Thiago Santos tem a 5. Vina, o destaque do Grêmio, tem a 11. E na frente, Tassiano com a 28, Gabriel Silva com a 59 e Galdino com a 13. Esse é o Grêmio no repeteco do rádio. Adriel, Natan, Cuiabano, Martins e João Pedro. Thiago Santos, Vila Sante, Vina, Tassiano, Gabriel Silva e Galdino. Esse é o Grêmio de Renato Gaúcho. Esse é o Grêmio, este é o Grêmio de Renato Gaúcho, é o Grêmio do torcedor, é o Grêmio do povo, é o Grêmio tricolor, o tricolor imortal, que vem de novo vem pra buscar, ir e subir ao topo do mundo, o Grêmio, a máquina tricolor, a máquina mortífera tricolor, já no gramado do 19 de outubro, a máquina tricolor, a máquina mortífera do Grêmio, em campo para mais uma partida, para mais uma peleja do Campeonato Gaúcho. É o futebol do Bate-Fundo. Bate-Fundo Esportivo. É, e agora é hora. É hora de escalarmos a equipe de Juí. Conta lá, Podioli. Em busca da recuperação no gauchão, assim vem a equipe de Fabiano Daites. Pablo, camisa 1, Misael com a 2, Wesley com a 3, Ricardo com a 14 e Márcio Goiano com a 6. No meio, Felipe Guedes tem a 5, o capitão Paulinho Santos tem a 8 e Álvaro é o camisa 10. Na frente, John Lennon tem a 7, Igor Vinícius tem a 21 e Édipo tem a 19. Esse é o time do São Luís no repeteco do rádio. Pablo, Misael, Wesley, Ricardo e Márcio Goiano. Felipe Guedes, Paulinho Santos e Álvaro, John Lennon, Igor Vinícius e Édipo. Esse é o São Luís tentando sair da zona da degola. Este é o São Luís de Juí. O São Luís de Juí tentando escapar do rebaixamento do Campeonato Gaúcho. Tem pela frente um Grêmio com vontade, um Grêmio com determinação para buscar a vitória. Mas este é o São Luís. E confia, confia na sua camisa também, o São Luís. Confia na sua história. É o Campeonato Gaúcho. É o Campeonato Gaúcho para você, torcedor amigo, ouvinte do Brasil. É, você vai curtindo, você vai compartilhando aqui emoção, aqui credibilidade, aqui Bate Fundo Esportivo. Bate Fundo Esportivo. Em nome de Timeland, Timeland é a sua, a nossa relojoaria de todo
brasileiro. A Timeland, Timeland, a sua nossa relojoaria. Obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. O Podioli, o torcedor vai chegando ali no estádio 19 de outubro. Uma grande torcida tricolor se faz presente, meu caro. Exatamente, grande público aqui no estádio 19 de outubro, estádio pequeno de certa forma, mas com um céu, um céu maravilhoso, completamente azul, 22 graus, São Luís e Grêmio para muitos torcedores e um ótimo céu. O Grêmio já está em campo no gramado, o Grêmio de uniforme tricolor, calções pretos, meiões também pretos, a equipe do Luiz, a equipe do São Luís, eu quase que disse a equipe do Luiz Soares, a equipe do São Luís entrando com o uniforme todo em branco no estádio 19 de outubro, os dois times preparados na beira do gramado para a entrada. Agora a arbitragem pega a bola, vai entrando para o gramado, esperamos que seja um bom jogo de futebol, Thiago. Mesmo sendo um time pequeno, de menor expressão, o São Luís, a gente espera sempre o melhor futebol, Rizade. A gente está aqui para ver um bom futebol, para ver bom desempenho, para ver técnicas maravilhosas, mas vamos ver como é que vai ser. Vocês citaram a excelente torcida do Grêmio, que está se marcando bem presente, mas a do São Luís também está muito boa, viu? E a torcida pulando aqui, muito alegre, esperando bastante pelo jogo. É o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade por aqui não falta. Eu quero teu like. Deixa teu like. Emoção e credibilidade sempre a serviço do futebol do Brasil. Emoção, credibilidade. Obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Eu quero teu like. É importante demais o teu like, ele é fundamental. E é também importante o teu comentário, hein? O teu comentário é importante. É muito mais que importante. Os dois times se organizando ali na beira do gramado, entrando agora, adentrando ao campo. Matheus Podioli, tudo pronto, 4-3 minutos faltando em nome de Timeland. O relógio da Timeland marca agora, são 16 horas e 27 minutos do horário de Brasília. É tudo pronto, os times organizados no gramado, o estádio vai recebendo um bom público, esperamos um bom futebol. E o gramado que tá achando aí, o Podioli? Muito bom, viu, Rizate? Muito bom o gramado. Geralmente em competições como estadual, seja Campeonato Paulista, Carioca, Gaúcho, Mineiro, nós vemos alguns gramados pecando muito na qualidade. Não é o caso do gramado São Luís. Um bom gramado com uma ótima temperatura também. Muito bem. Este é o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade por aqui não falta. Eu quero teu like. Deixa teu comentário. Curta, compartilha, tudo pronto. É tudo pronto, torcedor brasileiro. 16 horas e 28 minutos do horário de Brasília. Você ligado aqui no futebol, alegria do Brasil. E aí, meu caro, o Thiago Escorvo faz mais um jogo hoje como titular, o Adriel, que é um cara bastante criticado pelo torcedor do Grêmio. O Breno, né, que era o titular anterior, o Breno é um goleiro bastante criticado. O Adriel tá entrando hoje no segundo jogo consecutivo como titular, podendo ter, tendo a oportunidade de fazer um belo jogo, um belo espetáculo aqui nessa tarde de futebol. É importante uma sequência para esse goleiro. E o que tu acha do Breno e sobre essa disputa do gol, sobre essa tentativa de contratação que o Grêmio também faz aí junto ao Nacional? O Grêmio está tentando contratar o goleiro do Nacional, o Rocher. O que tu acha aí sobre isso? O Grêmio precisa de goleiro, não precisa? O que tu dizes aí, meu velho? Olha, Rizate, goleiro sempre é uma discussão muito delicada, Rizate. Eu acho sim que o Grêmio precisa de um goleiro titular de respeito. É muito bom estarem testando o Adriel. Testar sempre é bom, num jogo como esse, inclusive, eu acho que é essencial, né? Para um elenco, você ter noção do que o seu time pode fazer, onde ele pode chegar, quais são as peças de reposição. Sensacional o teste do Adriel, o porta-luva está certíssimo. E sobre o Breno, a gente sabe que, né, digamos assim, existe uma limitação e poderíamos ter algum jogador melhor naquela posição para o Grêmio, né? O Grêmio, se tiver a oportunidade de ir ao mercado e comprar alguém melhor e assim, com possibilidade de crescimento no clube, que eu acho que é essencial e que os times brasileiros pecam muito, seria perfeito. Seria perfeito. Arbitragem, Matheus Podioli, no papel, arbitragem da tarde de hoje. Vamos lá, os donos do apito: árbitro Rafael Rodrigo Klein, com os assistentes Fabrício Lima Bassédio, Cássio Pires Dornelles e também Rodrigo Brandi da Silva.
Então, tudo certo. Agora tudo escalado, os dois times escalados. Grêmio e São Luís. O árbitro também aí já no centro do gol. O árbitro aí que também é parecendo muito com o árbitro Daronco, né? É muito parecido com o Daronco no meio do gramado. É o estilo da arbitragem aí, hein, Podioli? Exatamente, muito parecido. Você foi muito bem no seu comentário e ele já está no meio de campo. As duas equipes no gramado. Já já começa São Luís e Grêmio. Já já começa São Luís e Grêmio. Eu quero teu like. Deixa teu like. Obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Tudo pronto, torcedor de todo o Brasil. Vai começar o jogo, vai começar a partida. Você aqui no futebol, alegria do Brasil. Emoção e credibilidade sempre. A tudo pronto, torcedor. A bola vai colar. O árbitro coloca o apito à boca. Ele olha o relógio da Timeland. Vai colar a bola aqui no futebol do Bate Fundo Campeonato Gaúcho. Você vem comigo, eu vou contigo. Vem comigo, Eduardo Rizzati. Eu vou contigo. Vamos nessa emoção. Atenção, preparado. Atenção, é tudo pronto, torcida brasileira. Apita o árbitro, bola rolando no gauchão. Eduardo Rizzati, tradição e emoção, narrando com o coração. Bate Fundo Esportivo. Rola a bola lá no 19 de outubro. A toca da bola no time do Grêmio, agora pelo campo defensivo. Tenta agora lá com o Cuiabano, ia para o ataque. Recolheu a bola na intermediária da meia esquerda. Coloca lá para Gabriel Silva, mesmo domina a bola. Volta, ainda para Natan, Natan segurando agora no campo de retaguarda. Levanta a bola para o ataque na cabeça do grande ciclo central. Toca do Galdino, Galdino agora volta lá com Vina. Vina para Thiago Santos, abriu agora lateralmente lá pela ponta direita. Desceu e foi-se embora o time do Grêmio, agora desceu lá com João Pedro. João Pedro agora dominou lá bem à direita, foi-se embora. Ele tocou novamente para Thiago Santos, agora voltou na intermediária. Entregou agora lá para o Tassiano, Tassiano para João Pedro pela meia direita, tenta o toque de bola, volta novamente pela intermediária, rola a bola até lá para Gustavo Martins, ele vai tocando agora pelo campo defensivo, fica para Natan, Natan abre lateralmente e vai-se embora, atenção ela com Cuiabano, Cuiabano partia lá para o setor de ponta canhota, a bola bate contra a marcação, volta novamente com Galdino, ainda de frente para o gol, tenta o toque agora lá para Tassiano, recolheu Galdino ainda com bola dominada, toca lá para João Pedro, ainda para Galdino, partiu pela ponta direita, chegou, tentou da frente, mas a bola vai pererecando, vai para fora, linha de lado, é o primeiro lateral e é para o Grêmio aí, meu caro Podioli. Exatamente, tentava chegar pela ponta direita com o lateral João Pedro, passe pro Galdino, foi forte demais. Lateral pro São Luís, já cobrado, segue 0-0. Segue 0-0, segue 0-0, 0-0 aqui, aqui bate fundo, toca da bola, volta, ainda lá com o Ricardo, Ricardo para a equipe do São Luís, agora vai tirando de qualquer maneira, a bola vai pererecando pelo meio do campo, retruca, pega agora no campo de ataque, volta novamente para a equipe do Grêmio, tenta ainda lá para a meia direita, a bola que fica dominada com João Pedro, parte, foi João Pedro, agora bico da grande área, soltou lá para o Tassiano pela ponta direita, recolheu a bola, tentou na linha de fundo, cruzou na boca do gol, sai Pablo, dá-lhe um soco na bola, coloca ela pra fora, vai pela linha de lado, pegou em alguém, foi pra fora a linha lateral, arremesso manual, tá parado o jogo tá parado, dois agora do primeiro tempo aqui, futebol, alegria do Brasil. O Escorvo, o João Pedro é o cara que tu conhece bem, ele teve lá no Corinthians, né, e tá meio gordinho, né, o Escorvo é meio, não é de hoje, viu, Rizzati, diga lá. Tá meio gordinho, não é de hoje, viu? É gordinho mesmo, hein? Na verdade é aquela coisa, né? Gordinho é até um elogio pra ele. Toca agora lá com o Gabriel Silva. Vem pela corredora central, tentou agora da frente lá para o gol. Recolheu, passou! Falta em cima do Gabriel Silva. Falta boa em cima do Gabriel Silva. Falta frontal, é falta para o Grêmio. Para tentar no primeiro, para tentar no primeiro. Falta perto da meia-lua da grande área. Falta pro Grêmio aí. Ô, meu caro Thiago, ô, meu caro Matheus Podioli. Falta frontal e muito perigosa. Boa ação ofensiva pelo meio de campo do Gabriel Silva. Foi derrubado pelo camisa 5, Felipe. Falta perigosa. Vindo na bola. Será que vem o primeiro, Rizzati? Será que vem o primeiro? Atenção. Prepara-se para a cobrança, Vinha. Vinha, prepara-se para a cobrança. Você ligado no futebol, alegria do Brasil. Aqui bate fundo. Onde bate forte o seu coração, colocado para a cobrança, Vinha. É de fora da área. É ali perto da meia-lua da grande área. Atenção, é 0-0. 3 minutos e 23 agora do primeiro tempo. Atenção, Vina colocada para a cobrança. É perto da meia-lua, Vina colocada para a cobrança. Camisa de número 11, atenção, mãos na cintura, Vina, ele está preparado para a cobrança. Quem sabe agora o primeiro da tarde. Preparado, Vina, para a cobrança. Também está lá o Galdino, prepara-se, Vina. Atenção na bola, foi lá, Vina. Na bola, para fora. Para fora, passa raspando o poste direito. Vai para fora o Pablo Salvela, indo para fora aí, meu caro. Conta o detalhe, Podioli.
E a primeira finalização do jogo foi do estreante Vina. Boa cobrança de falta do camisa 11, ela foi pra fora e tem tiro de meta o São Luís, Izati. Futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade, sempre a serviço do futebol brasileiro. Ah, vai curtindo, vai compartilhando, vai curtindo, vai compartilhando, eu quero teu like. Ah, deixa teu like, deixa teu like, deixa teu like. Um abraço, Rodrigo Oliveira, marcador. Grande abraço, Izati, abraço, garoto. Abraço, Rodrigão, tá ligado conosco aqui no futebol, alegria do Brasil. Toca na bola, volta novamente lá para a equipe do São Luís. Atenção para a equipe do Ijuí. Fica lá para Wesley, Wesley colocando para Pablo. Pablo agora na grande área, tenta sair jogando, sai mal, entregou a bola para o Vini, tentou de fora, bateu, defendeu Pablo, Pablo defendeu, defendeu, quase que o Vina faz, mas uma bobeada defensiva da equipe do São Luís, e ele só não fez por puro detalhe. O Pablo deu-lhe um tapinha na bola, a bola pegou, a altura voltou e ele segurou. Ô, meu caro Podioli, conta o detalhe, quase que o Grêmio abre o marcador, Podioli. É o São Luís correndo perigo, Rizate. Saída de bola errada do goleirão Pablo nos pés de Vina. O camisa 11 chutou no cantinho e o goleirão se recuperou. Duas finalizações do Grêmio, duas do Vina. Segue 0-0. Segue 0-0, segue 0-0. 5 agora do primeiro tempo, 5 da etapa primeira. Aqui, futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade sempre. A serviço do futebol brasileiro, eu quero teu like. Deixa teu like, deixa teu like. Vai curtindo, vai compartilhando. Deixa teu like, deixa teu like. Toca da bola 20 da equipe do São Luís. Agora ficando lá com o Ricardo. Ricardo segurando lá pelo campo defensivo, tentando fazer a abertura, agora lá para Márcio Goiano. Ele tenta lá pela bem esquerda, dá ali um tapa, dá bola, volta ainda novamente para Ricardo. Ainda lá pelo campo defensivo, segura para o time do São Luís, agora tenta soltar ainda pelo meio. Entrega novamente lá para Wesley, Wesley vai para o ataque. Recolhe a bola para a intermediária, dá ali um tapa, dá bola, ficou lá para John Lennon. Ainda lá pela meia direita, ele toca, dá bola, volta. Ainda pelo campo defensivo, segura a bola, Ricardo domina lá pelo campo de retaguarda. Diga lá, Podioli, informação. Izati, a base gremista está presente no banco de reservas hoje. E hoje dois jogadores vivem a expectativa de entrar em campo. Tratam-se do camisa 48, Zinho, e Cauã Kelvin com a 50. Os dois disputaram a copinha e são muito bem elogiados por Renato Gaúcho. Olha aí, esse é Matheus Podioli informando, trazendo tudo pra você aqui no futebol. Alegria do Brasil, emoção, credibilidade sempre. A televisão do futebol brasileiro, placar é de 0-0, 6 agora no primeiro tempo. A bola vai pra fora, vai pela linha de lado. Aqui vem esse manual para fazer a cobrança, é a 0-0, toca na bola, agora vai subindo lá para Misael. A Misael trabalhou agora lá para o corredor central, entrega novamente de posse, fica lá para Ricardo. Ricardo pela meia direita, toca lá para o Wesley. Wesley pelo lado canhoto, ele toca novamente para Márcio Goiano. Ele tenta fazer a abertura ainda lá para o setor de lado esquerdo, fica ali lá para o Igor Vinícius. Dominou a bola pela intermediária, passa para a fronteira do gramado, volta, toca novamente, bola fica lá para o Wesley. Wesley pelo campo defensivo, setor de retaguarda, entrega novamente para Ricardo. Ricardo agora vai para o ataque, recolheu a bola, foi-se embora. Atenção, passou pela divisória do gramado, soltou agora pelo meio, recolheu a bola. Tabelou, ficou lá pela ponta, tenta descer agora lá com o John Lennon, não consegue fazer o domínio, a bola vai pra fora, pegando pela linha lateral, arremesso manual, o placar é de 0-0. Mas esse Pablo, lá na estreia do Luizito Soares, eu disse, esse Pablo, meu amigo, ele tem uma dificuldade imensa no gol, e agora quase que ele comprova o que eu disse lá atrás. É o futebol, alegria do Brasil, 0-0, 7 agora dos primeiro tempo, 7 da etapa primeira. Ô Thiago Escorvo, o que tá achando desses 7 minutos aí, Escorvo? Olha, Rizati, o começo de jogo estava um pouco desorganizado para as duas equipes, mas rapidamente o Grêmio ajeitou um pouco melhor essa marcação e quase aproveitou uma grande chance com o chute do Vina, que foi bem melhor que o chute que ele deu de falta, mais forte e preciso, eu diria. O que falta para a equipe do São Luís é arrumar um pouco com a bola no pé, e sem a bola no pé está precisando arrumar essa marcação, que está bem frouxa. Já o Grêmio precisa só começar a encaixar uns passes que o gol sai. Um abraço, Mozart Conceição, que tá ligado com a gente. Um abraço a galera que tá ligada aqui no Futebol Alegria do Brasil. Muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Um abraço ao grupo Gols do Osmar Santos. É um grupo cheio de fãs do Osmar Santos, em qual eu me incluo. Um forte abraço ao corintiano, ao Flávio. A galera que tá ligada ao Mozart. A galera que tá ligada com a gente aqui no Futebol Alegria do Brasil. DJ Radar, é todo mundo ligado. Um abraço, Maurício. Um abraço, Carlos Marcomi. E tá ligado, Gedalias. Muito obrigado, senhoras e senhores. RHB também ligado aqui conosco. É 0-0, toca na bola novamente, volta lá para a equipe do São Luís, agora tenta sair jogando pelo campo defensivo, setor de lado direito. A Misael coloca a bola para fora, vai pela linha lateral, aqui vem o manual para fazer a cobrança agora para a equipe do Grêmio, lá para o campo defensivo. O futebol alegre do Brasil é 0-0, é o campeonato gaúcho, 0-0, 8:33, o lateral para a equipe do São Luís, que toca na bola agora com o Misael. A Misael vai voltando novamente para Ricardo. Ricardo agora trabalha, ainda lá para a intermediária, fica para Paulinho. Paulinho agora abriu lateralmente, vai lá para Márcio Goiano. Este
abrindo a grana para a minha canhota. Desce, vai no ataque, soltou a bola na frente, ficou lá para o Igor. Igor na ponta, tenta agradecer novamente lá com o Márcio Goiano. Vem a bola de graça, fica lá para o material que tira ela de qualquer maneira. A bola pega a altura, volta no meio do gramado, fica novamente para Tassiano, mata no peito, coloca no gramado. Voltou no para a Vina agora abriu. Lateralmente ficou novamente na ponta, desceu. Foi embora agora com o Vidia Sanchez, tocou na bola na intermediária, voltou para a Vina. Segurou o corredor central, tentou agora levantar. A bola vai para fora direto pela linha lateral. Eu vou te contar, hein? Esse João Pedro tá gordo que nem o Abdala Omar, hein? O João Pedro tá gordo que nem o Abdala Omar, o nosso comentarista, que vai fazer academia 7 vezes por semana. Ele vai até no domingo. De madrugada ele nem dorme, mas ele tá gordo o tempo inteiro. O tempo inteiro o Abdala não consegue emagrecer. 9:30 agora do primeiro tempo, 0-0. Tu viu ele, pô, de olho? O Abdala Omar, ele tá tipo um bandinha, meu caro. Que coisa! Tá a cara do João Pedro. Inclusive, aquela imagem, aquela montagem que eu acho que foi exatamente o senhor que fez do Abdala Omar, tá a cara do João Pedro, viu, Rizzati? A cara do João Pedro, a cara do João Pietro. É isso aí, 0-0. É tocando a bola, agora vem em cima. Novamente o time do São Luís, agora soltou lá para Misael. A Misael na ponta direita, corta, tira, rasga de qualquer bandeira. A bola pega, altura, volta agora no meio do gramado. Fica novamente dominada, ainda lá com o Ricardo. Ricardo agora segura lá para a meia direita. Abriu lateralmente, agora foi em cima. Lá com o Paulinho. Paulinho pela meia direita, soltou a bola na frente lá para John Lennon. Dominou, tento, bate a bola contra a marcação. Ela vai pegando no Cuiabano, vai para fora, linha de lado. Mas o bandeira marca, marca lateral para a equipe do Grêmio. Aqui bate fundo, aumenta o volume aí que é hora de conferir tempo e placar do futebol. No 19 de outubro, placar de 0 para São Luís, 0 para o Grêmio. O relógio da Timeland marcou, marca o relógio da Timeland, 10:40 do primeiro tempo. E aí, Podioli? E pela 8ª rodada do Campeonato Gaúcho, na quinta-feira, o Internacional recebeu o São José. Vitória do Colorado por 2-0 e aproximação de apenas 5 pontos para o líder Grêmio. Esse é o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade, um abraço. Vai curtindo, vai compartilhando. Um forte abraço a toda a galera do consulado do Grêmio, lá de Palotina. Abraço, galera, abraço Kisula, abraço Bruno, abraço Felipe, abraço Rick, abraço a Clau, abraço Bruno de novo. Ao Edão, tá ligado com a gente. É o futebol, alegria do Brasil. Vai curtindo, vai compartilhando. É o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade, sempre a serviço do futebol brasileiro. 0-0, tentou fazer a abertura. Agora lá pela ponta, vai lá com o Galdino. Galdino tenta no lado esquerdo. A bola bate contra a marcação, não vai pra fora. Fica novamente dominada lá com o Wesley. O Wesley tenta levantar a bola, tira mal. Voltou pra Vina agora da entrada da grande área. Tocou para Tassiano, meia lua da grande área. Recolheu, girou, soltou na frente, vem-se embora. Lá com o Thiago Santos, abriu, João Pedro cruzou. Bate a bola contra a marcação, não vai pra fora, linha de fundo. É escanteio para o Grêmio. E é lá pela ponta direita, Podioli. E é o primeiro escanteio da partida do Tricolor. Vira na bola, boa ação ofensiva pela direita que terminou com João Pedro cruzando em cima de Misael, desviando para escanteio. Tento pela direita, Galdino na bola. Galdino colocado para a cobrança. 0-0 no marcador aqui, futebol, alegria do Brasil. O relógio da Timeland marca 12 agora do primeiro tempo. Atenção, Galdino na bola, meia altura, levantou no primeiro pau. Acorda de novo, ela vai para fora, linha de fundo. Márcia, tiro de meta, foi o jogador do Grêmio que cortou ali, o Gabriel Silva, né? Que não conseguiu entender, a bola foi pra fora, vai pela linha de fundo, é tiro de meta, já ser cobrado, cobrado, já ferido lá para Misael pelo campo defensivo, tenta levantar agora para John Lennon vai lá partindo pelo setor de ponta direita, vem a marcação do Tricolor agora para recuperação de bola, toca novamente agora lá com o Nathan, vai voltando para o Madriel que vai soltando agora pelo campo de defesa, tentaria agora lá com o Thiago Santos, tenta progredir agora pela meia canhota, a bola bate contra a marcação, vai pra fora, linha de lado, futebol do bate fundo, 0-0, Timeland. Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. O Grêmio tentou se organizar pela ponta direita, fez o cruzamento, Tassiano, Vida bateu para fora aí. Meu caro Podioli, conta o detalhe.
Mais uma trama iniciada por João Pedro. Bom passe para Tassiano, que fez o cruzamento. Ela sobrou na esquerda Divina, que mandou para fora. Tiro de meta pro São Luís e vem o Grêmio. E vem o Grêmio, vem para matar aqui o futebol alegria do Brasil. É 0-0 até o presente momento, 13h40 agora do primeiro tempo. Aqui o futebol alegria do Brasil, emoção, credibilidade, sempre a ser vestido do futebol do Brasil. É 0-0 do marcador, você ligado aqui no futebol bate-fundo. 0-0, tá parado o jogo tá parado. Tem tiro de meta para ser cobrado. Tentou o Grêmio chegar, tentou o Grêmio agora lá com o Vidia Sante. Jogador do Tricolor, errou o gol aí, o Vina errou um gol feito, hein? Um gol feito, o Vina meteu pra fora, realmente não consegui pegar no detalhe, quase que faz o gol aí o Vina, mas ele meteu pra fora, que coisa aí, meu caro Podioli. E olha só, Rizzati, 5 finalizações do Grêmio, 4 apenas do Vina. Boa chegada com o Vila Sante, que chutou no rebote do goleiro. Vina, sem goleiro, apenas o zagueiro no gol, chutou pra fora. Segue 0-0, vem o Grêmio. Segue 0-0, novamente tentou levantar a bola no ataque. Vem lá o São Luís, para chegaram na grande área. Adriel vem para pegar a bola, segura com tranquilidade. 0-0, 14:40 agora do primeiro tempo. Novamente tá parado o jogo. O jogo tá parado, você ligado aqui no Futebol Alegria do Brasil. Obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Deixa teu like, comenta, compartilha, vai deixando teu like, curta, compartilha, vem deixando teu like, e vem curtindo, vem comentando, vem deixando teu like. Emoção, credibilidade, deixa teu like. É 0-0, 14:58 agora desse que é o primeiro tempo. Diga lá, sentiu quem? Pablo, goleirão do São Luís, está caído no gramado reclamando de dores na canela, viu, Rizzati? Ah, quando é dor na canela, meu amigo, como é que fala aquela palavra agora me fugiu? Probabilidade. Probabilidade de ser, né, vamos dizer assim, de ser aquela coisa, vou sair porque a coisa tá ficando feia, hein? Que isso, hein, meu caro? Ô Thiago Scorvo, o que tu acha, hein? Tá com medo, é isso aí que eu ia dizer. Tá com medo, hein? É, tá complicado aqui o jogo pro São Luís, né, Rizzati? A gente tá vendo que o Grêmio, ofensivamente, tá se aproveitando muito bem dos buracos que o São Luís tá fazendo. O São Luís tá muito desorganizado defensivamente falando. Não tá conseguindo conter os ataques do Grêmio. Erra passe, tem interceptação, tá difícil. E aí o goleirão aí, aparentemente, na queda sentiu, né, na queda. Talvez não consiga ficar em campo, né? Não me parece nada que grave, não. Pois é. Como eu diria a Chiquinha. Pois é. É o futebol alegria do Brasil. Que coisa, hein, Podioli? Do nada veio a Chiquinha aí. A referência do Rizzati é a Chiquinha. Brinca muito, hein, Rizzati? Brinca muito. 0-0. Tá parado o jogo, tá parado agora no campo defensivo. Vem o time do Grêmio agora lá na intermediária do meio do gramado. Recolhe agora, fica do lado para Gustavo Martins. Ele vai abrindo agora lateralmente. Tenta descer para o ataque, segura a bola, vai tentando agora no campo de ataque. Recolhe a bola, vai Gustavo Martins ainda progredindo na ponta direita. Corta, tira a bola, fica novamente lá para o cabeça de número 5. Tenta agora lá com o Thiago Santos. Era o Galdino por ali, Galdino agora na cabeça do grande ciclo central. Rolou a bola até o setor de lado, canhoto. Entregando lá para Cuiabá, agora vai voltando lá para Gabriel Silva. Gabriel Silva ainda tenta lá para o setor de lado, canhoto, novamente dominou a bola, bateu agora contra a marcação, bola vai para fora, vai pela linha lateral, arremesso de mão é para a equipe do São Luís, a bola bateu no Gabriel Silva, para fora foi 17 agora do primeiro tempo, e a cara do Renato não é aquela cara de, aquela cara amiga, né, é a cara de poucos amigos, né, Podioli, nesse momento. Exatamente, cara de poucos amigos e provavelmente a cara de quem vai falar muito na coletiva pós-jogo. Futebol, alegria do Brasil, emoção. Ah, deixa teu like, vai curtindo, vai compartilhando também, hein? Faça como eu, tô aqui, tô narrando e compartilhando um monte, hein? Vai compartilhando, vai curtindo, vai compartilhando. Aqui é o futebol, alegria do Brasil, deixa teu like. Toca da bola 22, agora tipo do São Luís, agora vai ficando lá para Ricardo. Ricardo pelo campo defensivo, abriu lateralmente, agora vai descendo lá com o Misael. A Misael domina agora pela linha direita, levantou pela bola, ataque novamente, viu o corte. Segura novamente, agora lá com o Cuiabá, toca novamente de graça, volta para a vida, vindo agora colocando para Thiago Santos, ainda volta lá para a intermediária no meio do gramado, abre lateralmente agora para João Pedro. A João Pedro segura lá para a linha direita, toca da bola, volta ainda lá com o Thiago Santos, segura a bola do campo defensivo, ainda pela intermediária do meio do campo. Atenção, abriu lateralmente, vai ficando novamente dominando na Conatana, até agora pé do grande círculo central, toca no Vidia Sante, agora vai soltando lá para a intermediária, soltou na frente agora para Galdino deu ali um tapa da bola, veio o Cuiabano, recuperou seu Grêmio, novamente ficou para Galdino, tentou de frente lá para a grande área, recolhe Galdino, limpou a marcação, vai tentar fazer a abertura, ainda lá para a ponta, para Cuiabano, bola forte, vai para fora. Agora direto, linha de fundo, não dá em nada. E apenas tiro de meta aí, Podioli.
Mais uma vez o Grêmio chegando. Boa ação iniciada pelo Thiago Santos. O passe pro Galdino foi muito bom. Com a esquerda ele lançou o Cuiabano, que não conseguiu chegar na bola. Tiro de meta para Pablo cobrar. A vida do São Luís não tá nada boa, Rizzati. É o futebol, a alegria do Brasil. Não tá nada boa a vida da equipe do São Luís. O Grêmio vai para cima, o Grêmio vai tentando, o Grêmio não quer saber. O Grêmio quer gol, o Grêmio quer vitória, o Grêmio quer continuar nessa boa fase, nessa fase esplendorosa, cheia de vitória. É o futebol aqui do Bate Fundo. Deixa teu like, curta, compartilha, vem com a gente. É o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade sempre. A toca da bola vai de novo, agora fica do lado para Gustavo Martins, ele segurando pelo campo defensivo, tentando fazer a abertura para João Pedro. A João Pedro Gordinho, rejeita, me dá lá, vai tocando agora para Vidia Santi. A Vidia Santi já abre lateralmente agora para Cuiabano. A Cuiabano segurando, voltando novamente lá para Natanda, até agora dominou, a bola ficou lá para Cuiabano. Agora sim, Milolato, canhoto, me domina a bola, rente a linha lateral esquerda, colocou para Gabriel Silva, ainda voltou para Cuiabano, mas a bola vai sendo para fora, linha lateral. É a 0-0, é o primeiro tempo, 0-0, é o primeiro tempo de jogo, 0-0, aqui futebol do Bate Fundo. Deixou teu like, ainda não deixou, deixa teu like, curta, compartilha e deixa teu like. É 0-0, 19:35 agora deste que é o primeiro tempo. Tocou na bola, voltou novamente agora de intermediária, corredor central, antes do time do São Luís, sai com o tudo pra fora, vai pela linha lateral. Jogo burocrático também, a 0-0, torcedor se faz presente, aqui Bate Fundo, aumenta o volume aí que é hora agora de conferir tempo e placar do futebol. Lá no 19 de outubro, Campeonato Gaúcho, oitava rodada. Placar de 0 para o São Luís, 0 para o Grêmio. Quando o sinal da Timeland marca 20 minutos do primeiro tempo, o relógio da Timeland vai marcando 20 da etapa primeira. E aí, Podioli? E na primeira partida da oitava rodada do Campeonato Gaúcho, o Juventude venceu o Aimoré por 2-1. Com a vitória, o Juzão segue na quinta colocação, mas agora a 3 pontos da zona de classificação. Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bate Fundo Esportivo. 0-0, 21 agora do primeiro tempo, a bola vai para fora, vai pela linha de fundo, é mais uma chegada, mais uma tentativa que buscava a equipe do São Luís, mais pra fora foi de novo aí, Podioli. Foi pra fora, na primeira ação ofensiva do São Luís na partida, um bom cruzamento do Misael, camisa 2 cruzou na medida pra Edipo, que mandou pra fora. Primeira finalização do São Luís, tiro de meta pro Grêmio, segue 0-0. Segue 0-0 do marcador, 0-0, aqui futebol do Bate Fundo, deixa teu like, toca na bola novamente, vai lá Adriel levantando ela para o ataque, a bola vai passando pela fronteira do gramado, chega da frente agora, tenta lá com o Galdino, de cabeça tira, ela volta de posse e novamente fica lá para a equipe do São Luís, que tenta descer o toque, bola que bate contra a marcação, recolhe, foi pra fora de novo, é novamente lateral no campo defensivo, setor de campo de defesa, é ficando lá para Misael, agora vai voltando da jogada, tenta o toque de bola, agora volta lá para Wesley segurando a mesma, colocando para Ricardo pelo setor de lado canhoto, ele abriu agora lateralmente para Márcio Goiano, agora abriu lá para a intermediária da ponta canhota, soltou a bola da frente e tentava agora lá com Edipo, tentou novamente na frente, a marcação do Grêmio vem pro corte, a bola pega altura novamente, foi pra fora pela linha lateral, é 0-0, 22 agora no primeiro tempo, 22 da etapa primeira de jogo, é lá no estádio, em Juí, placar até aqui é de 0-0, toca da bola novamente, vem de posse, agora fica lá para a equipe do Grêmio, tenta vagar lá com o Vidiasante, entregou a bola de Gual, quer a bandeira lá, volta lá para Tassiano, agora tenta por agredir pela meia direita, consegue tocar a bola para Vina volta lá para Vidia segurando agora no campo de retaguarda, toca novamente, fica lá para Gustavo Martins, agora coloca para Natana, tá ainda para Vidiasante, agora pelo campo defensivo, também para o ataque, passa pela fronteira do gramado, colocou agora da frente lá para o Vina tocou novamente para Tassiano, trabalhou a bola na intermediária, voltou para Natan, se desprendeu, foi para o campo de ataque, tocou para o Thiago Santos, capitão da equipe, colocou novamente para Tassiano fazendo abertura ainda lateralmente, ficando lá para João Pedro tenta lá para a meia direita, trabalhou a bola, voltou na intermediária, fica novamente para Gustavo, ainda para Tassiano, agora sim é para Vitia Sante, recolheu a bola, tentou fazer abertura pelo setor de lado esquerdo, recolhe, vem Grêmio, atenção na intermediária, toca lá com Gustavo Martins, ele segura a bola, rola, ainda fica lá para Natan, até agora segurou no setor de lado canhoto,
trabalhou a bola na intermediária, voltou novamente para a Vida, Vida para a Vidia, Vidia agora tendo lá para a meia direita, desce para o ataque, 23 agora do primeiro tempo, foi-se embora o Grêmio, atenção, rolou a bola pelo canto central, cabeça do grande ciclo de meio, ele tenta fazer o levantamento, tenta agora de fora, solta muito mal, entrega de graça, fica lá para Ricardo, que agora desce para o ataque, coloca o time do São Luís na campo de ataque, vai lá com John Lennon pela meia direita, ele entrega a bola, volta lá para Misael, 23 e 40, soltou a bola pelo meio, novamente recolheu o time do Grêmio, recuperou saindo lá para o Cuiabano, Cuiabano pela meia canhota, abre lateralmente, agora vai-se embora, entregando novamente para Gabriel Silva, Gabriel Silva trabalhou a bola, voltou lá para Vina, Vina tentou, novamente voltou, Thiago Santos, campo defensivo, próximo ali da grande rota gigante do gramado. Vai fazer a abertura. Ela volta novamente lá pela intermediária do campo defensivo. Toca novamente agora, ficando lá para Natan. Natan para Gustavo Martins. Agora colocando para Tassiano. Tassiano voltando para Vidia Sante. Ainda para Thiago Santos. Ainda pelo corredor central. De perna direita abriu agora lateralmente para Cuiabano. A Cuiabano tendo lá para o setor de lado esquerdo. Ganhou a jogada. Vai Cuiabano. Ele toca para Vina. Vina agora trabalha. A bola volta na intermediária. Fica novamente lá para Gustavo. Gustavo do pé do grande ciclo central. Abre lateralmente agora para João Pedro. O gordinho vai-se embora. É lá pelo lado esquerdo. Tocou no Tassiano. Tassiano agora tentou pelo corredor central. Central, entregou novamente para Galdino. Galdino agora vem buscar a jogada pelo corredor de meio. Trabalhou a bola, voltou Tassiano, agora dominou. Tassiano deu-lhe um tapa na bola, soltou na ponta. Tenta agora lá com o Natan. Natan pro grid. O Grêmio vai tocando bola nesse meio de campo. Um meio de campo improdutivo até o presente momento. Novamente Vidia Sante pela meia direita. Ganha a jogada, toca lá novamente para Thiago Santos. Volta para Vidia. Vidia Sante agora de frente lá para a grande área. Recolhe Vidia Sante, abriu lateralmente ainda. Fica para Natan. Natan agora tentou se desprender. Recolhe a marcação, vem para cima dele. Novamente volta para Gustavo, ainda para Vidia Sante. Ganha pelo corredor central, abre lateralmente lá para Thiago Santos, é o Grêmio que toca na bola, Thiago Santos é novamente lá para Vidia Sante, ainda lá pelo corredor de meio, recolhe, fica para Natan, Natan agora foi-se embora, foi para o ataque, atenção lá para a ponta, canhota, tocou para Vina, Vina agora segurou, de frente para o gol, tocou para Tassiano, Tassiano deu um tapa na bola, ficou para Thiago Santos, tenta de fora, atenção, ameaçou, tá, Thiago Santos dominou, ponta direita, vem a marcação, ele volta, volta, jogada novamente, coloca para Gustavo, Gustavo agora segura, na cabeça do grande ciclo central, entrega de graça, fica lá para Vidia Sante volta, dá-lhe um tapinha na bola, voltou lá para Gustavo, ainda para Natan, Natan tenta fazer a abertura agora para Gabriel, Gabriel tenta agora chegar ali, John Lennon cai no gramado, voltou no Grêmio, agora com o Thiago, ainda lá para o Galdino, Galdino agora na ponta canhota para Cuiabano, tenta o cruzamento, a bola bate contra a marcação, vai para fora, é linha lateral, é bola para a equipe do Grêmio para fazer a cobrança, é 0-0, 25 e 54 do primeiro tempo, atenção, é lateral para o Grêmio, é lá pela ponta canhota, é o futebol do bate fundo, tocou na bola, ficou novamente na frente, tentou agora lá com Vidia Sante, John Lennon vem pra segurar, levanta a bola para o ataque, a bola vai pererecando, ficando lá para o meio do campo, ela volta de posse e fica para a equipe do São Luís, que agora domina lá com o Álvaro, Álvaro lá pelo campo defensivo, tentou rolar a bola no campo de ataque, ela fica novamente de posse para o Grêmio, 26 e 20 do primeiro tempo, o Escorvo, tá complicado esse jogo, hein, burocrático demais, hein. Ah, Rizate, tá agoniante, né? Parece um bate-rebate muito feio, né? O São Luís tenta atacar, o Grêmio faz um ótimo papel defensivo, povoando muito bem, pressionando muito bem quando o São Luís tá com a bola. Mas o Grêmio pega a bola, erra muito passe, tenta toques em profundidade que não dão certo. E eu sinto que não tá tentando atacar pelo meio, que é onde teria as melhores oportunidades pra atacar, o Rizate. Futebol, alegria. Muito. Diga lá, fala lá. Vai falar. Oh, perdão, tô acionando muito pouco o Vina. E eu senti que o Cuiabano também tá fazendo um péssimo jogo. É o futebol do bate-fundo, emoção, credibilidade. Toca da bola, volta novamente de posse. Fica lá para Tassiano. É Tassiano agora de frente para o gol. Recolhe a bola. Solta novamente Gustavo. Campo de ataque. Vai-se embora o Grêmio. Atenção lá com o Natan. Até agora de frente lá para a grande área. Segura a bola. Toca novamente. Dá-lhe um passe. Curta a bola. Volta lá para Vidia Sante. A Vidia Sante agora pela meia direita. Entregando novamente para Thiago Santos. Agora segurou o corredor central. Tendo fazer a abertura novamente lá para a ponta direita. Recolheu agora. Vai lá com Vina. A Vina para Cuiabano. Cuiabano para Vina. Bico da grande área. Solta a bola mal. Corta de. O time do São Luís, o Cuiabano fica caído. É lá pela ponta, canhota. E aí tem um tiro de falta bom pro Grêmio pelo setor de lado esquerdo. Podioli. Falta perigosíssima pela extrema esquerda. Bom passe do Vina pro Cuiabano que acabou sendo tocado. Terceira falta do jogo. Vina na bola. O Grêmio vai tentando abrir o placar, Rizate. O Grêmio tenta pelo lado esquerdo. O placar é de 0-0. 27-57, 27-58 agora no primeiro tempo. O Vina é o cobrador de faltas desta tarde. Nesta tarde de futebol é o Vina e o Galdino por ali. Atenção, 0-0. Prepara-se para a cobrança. Vina e Galdino. Preparado para a cobrança. É o campeonato gaúcho. Atenção.
atenção na bola, preparado, vai lá, Vina agora para a cobrança, é Vina lá para o setor de lado esquerdo, atenção, preparado para a cobrança, Galdino, você ligado no futebol do bate fundo, quem sabe agora, hein, quem sabe agora, eu tô sentindo que agora, hein, eu tô sentindo que agora, meu velho, vamos lá, atenção, prepara-se, agora vai lá, Vina, Galdino, Vina, levantou de cabeça, a bola passa, passa ali pelo Gustavo, vai para fora a linha de fundo, era uma boa chegada, uma jogada trabalhada, não deu porque foi muito forte e muito alto aí o passe do Vina, hein, meu caro, Podioli. Na jogada ensaiada em dois toques, falta perigosa cobrada por Galdino para Vina, ele fez o cruzamento com a perna direita, Natan não conseguiu chegar nela, essa foi a sexta chegada do Grêmio na partida contra o São Luís, segue 0-0, Risati. Segue 0-0, segue 0-0. Abraço, Jorge Vinícius. Boa transmissão, rapaziada. Abraço, Carol Sobral. O cara fala muito rápido. Que desgraçado, ela diz aqui. Ô, minha cara, Carol. Obrigado, Carol. É isso aí, 0-0. 29 do primeiro tempo. A bola vai pra fora, vai pela linha lateral. Isso é rádio. Isso é rádio, né? Isso é rádio. Tem que falar rápido, senão o torcedor não consegue se emocionar aqui, não consegue acompanhar. Atenção, toca da bola novamente, levando da bola para o ataque. Ela passa raspando, raspa, tira de qualquer maneira, chega novamente para Márcio Goiano. Atenção, vem o time do São Luís, agora pela ponta, canhota. Ganha por ali, Tassiano. Tassiano já coloca para João Pedro. Vai lá, João Pedro. Esquece do teu chope, João Pedro, e vai-se embora. Atenção, colocou lá para Galdino. Galdino agora progrediu pelo setor de lado direito. Ganhou o marcador pelo pé do grande ciclo central. Tocou para Vina, Vina agora para Thiago Santos. Dominou, de frente para o gol, abriu lateralmente lá para Tassiano, no bico da grande área, levantou, corta, tira, rasga, volta ainda lá para Vina, grande área, tenta, bate bola contra a marcação, ela vai para fora, vai pela linha de lado, ela mais uma chegada do Grêmio, e atenção, soltou bola novamente, ficou lá para Gabriel Silva, ainda para Vina, Vina para Gabriel Silva, é 30, marca o relógio aqui do Timeland, ainda volta para Vina, para Gabriel Silva, tocou agora pelo meio para Natan, Natan soltou a bola novamente para Gustavo, Gustavo ainda pela intermediária, ainda lá pelo corredor central, no meio do campo, ele vai tocando a bola para Vina, Vina agora tentando soltar a bola para Gabriel Silva, mas a bola fica pererecando, fica de boa lá para Misael que sai jogando, ele coloca novamente lá para o Wesley, Wesley para Ricardo, agora pelo campo defensivo, setor de retaguarda, é lá para o quarto, zaga pela meia direita, tenta levantar a bola para o ataque, vem lá o Cuiabano, atrapalha, o cara coloca a bola para fora, vai pela linha de lado, e arremessa para o Grêmio novamente cobrado, ficou lá para Gabriel Silva, levantou, Pablo sai do gol para pegar, era mais uma chegada da equipe tricolor, é só o Grêmio que chega, tentativa de verdade foram poucas, mas é o Grêmio quem tem volume de jogo, hein, meu caro, hein, meu caro Thiago Escorvo. É como eu disse pra você, Rizati, o Grêmio tá fazendo uma ótima pressão defensiva, o que faz com que eles tenham mais posse de bola, eles conseguem roubar muito mais fácil a bola do São Luís, mas a finalização das jogadas tá muito ruim. O Grêmio conseguiu fazer agora uma excelente jogada até a construção para o cruzamento, mas o cruzamento não sei se foi a melhor escolha. Enquanto isso, também o lado esquerdo do Grêmio me parece muito fraco. O Gustavo Silva e o Cuiabano não estão conseguindo fazer jogadas efetivas. Pelo contrário, o Cuiabano sofre uma falta ou outra ali, mas não faz nada demais não. O jogo ali pela esquerda do Grêmio está bem ruim. Toca da bola, vem de novo, agora vem lá com o Gabriel Silva para Vidiaçante, Vidiaçante pelo campo defensivo, pé do grande ciclo central, ganha a jogada, tentou fazer a abertura, abertura é feita lá pela meia direita, vai lá com João Pedro passou pela divisória do gramado, voltou novamente para Vidiaçante, agora trabalhou, a bola ficou para Vina, Vina trabalha, volta ainda lá para Natan, Natan pelo pé do grande ciclo central, vai o Grêmio para botar aqui, toca novamente lá com Vina, Vina colocando para Gustavo, Gustavo ainda pela intermediária, campo defensivo, abriu pela meia direita, fica novamente para Vina, Vina para João Pedro, volta novamente para Vidia, Vidia para João Pedro, agora segura a bola na intermediária da meia direita, é o Grêmio quem toca da bola, volta lá pelo campo defensivo, ainda pela intermediária, tenta fazer a abertura, agora lá pelo lado canhoto, toca novamente lá com o Cuiabano, Cuiabano para Vina, Vina agora tenta dar ali um tapa na bola, participando mais da jogada, toca Vina, fica para Vidia, Vidia agora lá pela meia direita, aqui futebol bate fundo, toca na com Vidia, Vidia Sante agora segura a bola, coloca na intermediária, corredor central, volta lá para Tassiano, Tassiano pelo meio do campo, ele tenta agora na intermediária da meia do gramado, soltou agora lá pela ponta canhota, tentava agora com o Gabriel Silva para Cuiabano, e aí entra aquilo que disse o nosso grande Thiago Escovo. Cuiabano tá fora da partida. Aqui bate fundo. Aumenta o volume aí que é hora de conferir tempo e placar do futebol. Esse é o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade a serviço do futebol brasileiro. 0 para o São Luís, 0 para o Grêmio. 32:58 deste primeiro tempo. É o relógio da Timeland. Quem marca o tempo para você? Relógio bom é na Timeland, garoto.
E aí, meu caro Matheus Podioli, o plantão do futebol. E pelo Campeonato Espanhol, temos o campeão mundial em campo. O Osasuna está recebendo o Real Madrid e, por enquanto, está 0-0. 0-0, aqui bate fundo. Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bate fundo esportivo. A bola ficou para Tassiano, agora abriu lá para Cuiabá, no grande área, bateu! Defendeu Pablo! Grande defesa do goleiro da equipe do São Luís. E agora escanteio cobrado, bola solta, ficou pela ponta lá para Vina, levantou na boca do gol. Ela vai pererecando, vai para fora, linha de fundo. Não dá em nada o escanteio, mas uma grande defesa do goleiro Pablo. Uma grande defesa de Pablo. Pablo agora salva o São Luís. E o cuiabano quase cala a boca de todos da transmissão aqui, hein, meu caro? Conta o detalhe, Podioli. Pra calar a boca da transmissão, ótima ação ofensiva pela ponta esquerda quando Vina tocou para Cuiabano. Com a perna direita, ele chutou lá onde a coruja dorme. Pablo chegou antes e mandou para escanteio. Escanteio que foi cobrado e foi para fora. Mais uma chegada do Imortal, vem o Grêmio para cima. Segue 0-0, Rizati. Segue 0-0, segue 0-0, 0-0 do marcador, 0-0. Um forte abraço pro nosso grande amigo Eugênio Alemão, que daqui a pouco vai estar estrelando na TV. Grande Eugênio Alemão, um abraço, garoto, tá lá no litoral. Ele manda um abraço aqui pro pai, pra mãe dele, pro seu Antônio, pra dona Lourdes, pro Bernardo, pra todo mundo que tá ligado. Um abraço também a toda a galera ligada lá no Paraná, aqui no Paraná, em Ampere, Francisco Beltrão, a você que tá ligado lá no Rio Grande, em Caxias, em Pelotas, em Erechim, em Itatiba, a galera ligada aqui no Futebol do Bate Fundo. Um abraço, garoto, um abraço e muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado pela sua sintonia. Um abraço, Alemão, Eugênio Alemão, tá ligado aqui, grande garoto. É o futebol, a alegria do Brasil, tentou fazer a abertura, novamente foi simbólico. E agora vem sim embora o time do São Luís. Agora abriu novamente lá para John Lennon tentou o bico da grande área, limpou o marcador cuiabano, deu-lhe um tapa no John Lennon, ele caiu no gramado. E aí houve a falta. É falta para a equipe do São Luís. E é lá pelo setor de ponta direita. É uma falta boa. Cartão. E cartão para quem aí? É o Rafael Goiano, banco do São Luís. Acabou levando um cartão, tava reclamando ali e levou de graça. Do banco, nem entrou na partida ainda. Que loucura, hein? E essa falta aí, meu caro Podioli. Uma ótima ação ofensiva da equipe do São Luís, iniciada pelo Álvaro, camisa 10. Fez o lançamento pro John Lennon, que acabou sofrendo a falta. Falta de cuiabano, que também foi amarelado. Mais um cartão amarelo na partida, dessa vez pro Grêmio. Falta perigosa, Álvaro na bola. Álvaro colocado para a cobrança, 0-0, 36-38, agora do primeiro tempo. Atenção, preparada para a cobrança. E aí, falta para a equipe do São Luís, agora lá pelo setor de ponta direita. É perto, olha o bico da grande área. Você ligado no futebol, alegria do Brasil, o placar é de 0-0 até o presente momento, 0-0. Aqui bate fundo, 0-0. Atenção, preparado para a cobrança. Vai lá o Álvaro colocado para a cobrança, bico da grande área. E é falta lá para a equipe do São Luís. É falta para a equipe de Juí. Atenção na bola, preparado. Levantou agora o Márcio Goiano. Defendeu, Adriel! Defendeu, Adriel! Salva o goleiro do Grêmio! Uma grande chegada do jogo! Uma grande tentativa! Uma falta cobrada entre os marcadores, Adriel! Salvou o Grêmio! E defendeu a bola que ia pro fundo da rede! Eu vou dizer sem medo de errar, é o novo titular do Grêmio. Este é o novo titular do Grêmio, Adriel. Salvou aí, Podioli, o detalhe que só você viu. Uma defesaça do Adriel. Boa cobrança de falta do Márcio Goiano. Ela passou por todo mundo, Rizati. Ia no cantinho do goleiro. Antes ele espalmou e mandou pra frente. Grande chegada do São Luís. Vem o Grêmio, Rizati. E vem o Grêmio, vem para o ataque. Novamente vem o tricolor dos Pampas, gaúcho brasileiro. É 38 agora do primeiro tempo, 38 da etapa primeira. A você de Porto Alegre, de toda a região. A você de Novo Hamburgo. Um forte abraço a você lá de Cachoeirinha. Obrigado pela companhia. A
Pra você que tá ligado lá em Miraguaí, obrigado pela companhia. Curta, compartilha, vem com a gente. 38 e 18 agora do primeiro tempo. É 38 e 20 agora da etapa primeira. O placar até aqui é de 0 a 0. Diga lá, amarelo pra quem? O Grêmio tentava escapar pela ponta esquerda com o Gabriel Silva, sofreu a falta do camisa 10 Álvaro. Falta com cartão, terceiro cartão amarelo da partida, dessa vez pro camisa 10 do São Luís, Álvaro. Toca da bola, vem de novo o Grêmio, agora atenção, fica novamente lá para Natan. Natan segurando agora pelo campo defensivo, setor de reta guarda, tendo lá para a meia esquerda, setor de quarta zaga, vai para o ataque, atenção lá para a intermediária do lado canhoto, ele toca agora pelo meio do campo, fica novamente dominada, ainda lá com Gustavo Martins, ele coloca novamente para a Vidia Sante, ainda volta para Gustavo, cabeça do grande ciclo central, ganha do marcador, tentou soltar a bola novamente lá para a Vidia Sante, o mesmo dominou, segurou a parada da intermediária, volta novamente, fica lá para Gustavo, ainda pela Vidia, Vidia Sante agora para Gustavo, aqui Eduardo Rizzati contando a emoção do futebol para você, toca na bola, vem-se embora, atenção, soltou a bola na ponta, tentava lá com o Tassiano, mas uma bola forte demais, e aí Thiago Escorvo, vamos chegando à marca dos 40 do primeiro tempo, segundo o relógio da Timeland, 40 da etapa primeira, é um Grêmio que tem algumas qualidades, mas claro, não tem nenhum tipo de ritmo, né, um time sem aquela junção, né, de engrenagens que faz um time andar, ou seja, é um time que não treina junto, que não joga junto e tem todo esse problema aí, né? Sim, com certeza. Se esse é o time reserva do Grêmio para jogar Brasileirão, Copa do Brasil, o que for, é um time horrível, Eduardo Rizzati. Eu sei que esse ano não vai precisar usar essas peças dessa forma, né? Botando todos os reservas, vão ser grandes exceções, até porque o Grêmio vai ter um calendário não tão apertado, já que joga apenas o Brasileirão e a Copa do Brasil, mas é algo a se preocupar para os próximos anos, para competições futuras e tudo mais. E eu tenho, Rizzati, uma sugestão ao Renato Portaluppi para o jogo de hoje, porque o Cuiabano está fazendo um péssimo jogo e o Silva, o Gustavo Silva, que estava... deveria estar jogando mais à frente, está fazendo um jogo até que razoável. Eu acredito que o Cuiabano esteja até atrapalhando um pouco do individual do Gustavo Silva. Eu acho que eles deviam trocar. E o Silva devia jogar um pouco mais para perto dos cruzamentos do que o Cuiabano. O Cuiabano está fazendo um péssimo jogo. Atenção, tentou pela ponta, agora novamente vem lá o São Luís, agora com o Lennon, Lennon chegou na grande área, cruzou, bate a bola contra o Cuiabano, vai para fora a linha de fundo, e escanteio consegue o time do São Luís, agora pelo setor de ponta à direita, é o futebol alegria do Brasil, o placar é de 0-0, é 0-0 do marcador, 0-0 aqui, futebol do bate fundo, deixa teu like, curta, compartilha, vem com a gente, é 0-0, tem um escanteio lá para a equipe do São Luís, é lá pela ponta canhota, pela ponta direita, é 0-0 até o presente momento, 41 agora do primeiro tempo, atenção na bola preparada para a cobrança. É escanteio da equipe do São Luís. É lá pelo setor de ponta. Na bola. Vai viajar. Agora vai levantar na grande área. Levantou na boca do gol. Sobe de cabeça. Tira a rasca de qualquer maneira. A bola quica no meio do gramado. Volta novamente. Levanta a bola no ataque. Ela tenta novamente na intermediária. Fica reboteada por ali pelo setor de lado direito. O Cuiabano só acompanha a bola saída pela linha lateral. Tentava novamente lá o Márcio Goiano. Mas a bola pegou a linha de lado. Timeland é a sua nossa relojoaria. Timeland é a relojoaria que traz o tempo pra você. Aumenta o volume aí, que é hora de conferir tempo e placar do futebol. É o futebol alegria do Brasil aqui. Campeonato Gaúcho, 0 para o São Luís e 0 para o Grêmio. Lá no 19 de outubro, placar é de 0-0. 42 agora do primeiro tempo. Timeland marca o tempo pra você. Alô, alô, Podioli. E pelo Campeonato Paulista, a Inter de Limeira está perdendo para o Água Santa. Por enquanto, Inter 0, Água Santa 1. Esse é o Paulistão. Bate fundo esportivo. Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bate fundo esportivo. Tenta o Grêmio novamente pela meia canhota, novamente Cuiabano não chega.
a marcação ali do São Luís, agora faz uma falta em cima do camisa de número 59, o Gabriel Silva. É pela meia esquerda, tem uma falta lá para a equipe do Grêmio, já cobrada rapidamente, volta lá com o Thiago Silva, agora fica na bola na intermediária, volta lá para a Vina, Vina agora vai colocando na intermediária, voltando para Natan, passando agora pela fronteira do gramado, chega novamente, fica lá para Thiago Santos, recolhe a bola, volta novamente lá para Gabriel Silva, dá ali um tapa da bola, ainda fica na intermediária do meio do campo, novamente lá para Thiago Santos, agora na cabeça do grande ciclo central, é tenta levantar a bola, levantou agora no campo de ataque, ficou lá para Cuiabano. Olha o cruzamento que o Cuiabano faz, hein? Que cruzamento é esse? Como é que eu vou falar pro ouvinte aí, Podioli? Como é que eu vou detalhar um cruzamento M desse, hein? Eu acho que a sua expressão disse tudo, né, Rizzati? O lançamento do Thiago Santos, muito bom pro Cuiabano. Ao invés de dominar a bola, ter calma, ele tentou cruzar de primeira. E a sua expressão diz tudo. Errou novamente. Muito mal o Cuiabano. É o pior da partida até o presente momento. Um abraço, Gustavo Teodoro. Alemão tá igual o Caio, só férias também. Christian Pereira, Policeno, monstros sagrados. Obrigado, Christian, pela companhia. Obrigado pela sintonia. Já deixou teu like? Ainda não deixou teu like? Vamos bater os 100 likes aí, gente. Vamos bater, vamos fazer essa aí, meu. 150 pessoas conosco na live, só 100 likes, só 70 likes, é muito pouco, é pouco demais, é muito pouco, é pouco demais, é 0-0, 44 do primeiro tempo, mas aquela coisa, hein, ô Escorvo, que até vamos ampliar aí no intervalo, e é o que chama atenção, é o erro de passe, é muito erro de passe, hein, passe curto, passe fácil, passe que não pode errar, né, cara? Erros excessivos, atrapalha muito na criação de jogadas, Rizzati, e deixa o jogo perigoso. Eu diria que as maiores chances do São Luís, que foram poucas, foram criadas por erros de passe e pelo Cuiabano, que está realmente jogando muito mal. É o Futebol Alegria do Brasil, emoção sempre aqui no Futebol Alegria do Brasil, aqui no Bate-Fundo Esportivo. Novamente pelo lado esquerdo, não consegue nada o time do Grêmio, agora com o Cuiabano, muito mal na partida. Toca na bola, volta agora lá para o campo defensivo, fica lá para Natan, até agora na intermediária do meio do gramado. Novamente vai colocando a bola lá para Vitia Sante. Vitia Sante para Thiago Santos, agora pelo pé do grande ciclo central. Recolhe a bola, tentou soltar a bola na ponta, novamente a marcação vem. Recolhe Thiago Santos, agora tira a bola de qualquer maneira, ela pega a altura, volta lá para o meio do gramado. De cabeça vai soltando a mesma na intermediária do meio do campo. Ela vai pererecando, fica novamente Vidia Sante, recolhe, fica lá para Gabriel Silva, agora tendo domínio, lá para a intermediária da meia canhota, a marcação da equipe do São Luís, vai colocando a mesma para fora, vai pela linha de lado, subiu o quê? Subiu a placa de acréscimos, mais dois, vamos até os 47. Vamos até os 47, o placar é de 0-0, até o presente momento é 0-0, no marcador é 0-0, 45 e 39 agora do primeiro tempo, é o Futebol Alegria do Brasil, o placar é de 0-0, eu quero teu like, eu quero teu like, eu quero teu like, deixa teu like, te inscreva, comente, vem conosco, aqui é o futebol do Bate Fundo, toca da bola, vem de novo Grêmio, atenção lá para a intermediária do campo defensivo, fica lá, vai time lá, Tassiano, colocando lá para o camisa de número 18, João Pedro, é João Pedro, agora vai passando pela fronteira do gramado, chega na frente, coloca novamente lá para o camisa de número 11, o Vina, né? A Vina vai tocando agora para Thiago Santos, agora na cabeça do grande ciclo central, recolhe o Vina agora lá para o meio do campo, Thiago Santos agora vai para o ataque, se aparecendo por ali agora, Natan agora se desprende, vai para a intermediária do centro de lado, canhoto, toca novamente lá para Vidia Sante, ainda volta para Natan, que agora segura a bola no corredor central, recolhe a mesma, rolou até o setor de ponta direita, ficando lá para João Pedro, ainda tentou na frente, volta lá novamente para Thiago Santos, recolhe a marcação do Grêmio, perde a bola, volta lá para Vina, soltou agora na ponta lá para João Pedro, João Pedro agora tenta lá para o setor de ponta direita, faz a falta. Totalmente desembocado ali o João Pedro, hein? Sem ritmo algum, hein? Que coisa, cara. Que coisa, hein? Que coisa feia. Ô, meu caro amigo Matheus Podioli, falta pro São Luís no campo defensivo, setor de lado esquerdo no campo de retaguarda aí. E uma falta totalmente desnecessária de quem não tem ritmo de jogo. Lembrando que João Pedro, no ano passado, mal jogou pelo Corinthians. Esse ano, novamente, é a primeira partida dele com o Grêmio. Falta marcada e já cobrada, segue 0-0, Rizzati. Futebol do Bate Fundo, deixou teu like? Já deixou teu like? Deixa teu like, deixa teu comentário. Curta aí, meu. Compartilha aí, meu. Toca na bola, vem Grêmio novamente agora lá com o Vina. Vina colocando para Tassiano. Tassiano fazendo abertura novamente lá pela ponta direita. Fica novamente para João Pedro. João Pedro ainda para Tassiano. Tassiano agora voltou lá para Gustavo. E Gustavo pelo meio soltou a bola mal. Termina o primeiro tempo. Fim de papo na etapa primeira. Fim de papo no primeiro tempo. É, meus amigos, é 0-0 no primeiro tempo, hein? 0-0 na etapa primeira. Não deu em nada esse primeiro tempo. Muito mal, mal demais, hein?
O Grêmio hoje fazendo um jogo horroroso. Essa que é a grande verdade. E você vem conosco agora no intervalo. O intervalo do Bate-Fundo Esportivo. Que agora é hora de dar aquela descansada para voltar com tudo no segundo tempo. Vem comigo! Terminou a primeira etapa, mas fique ligado, porque começa agora a hora do recreio. Uma pausa na partida para o pipi dos jogadores e o balanço do primeiro tempo. Bate-Fundo Esportivo. Esse é o Bate-Fundo Esportivo, onde bate forte o seu coração. Muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Vamos ver o que, que o Vina vai falar por aqui, vamos lá. Vamos ver aqui, o Vina tá falando aqui. Tô perto de fazer o gol, mas é ajustar coletivamente. Acho que a gente impôs um ritmo legal de jogo, né? A gente sabe que a equipe deles gosta de explorar o contra-ataque. Então é aquele atacar marcando, né? Respeito ao adversário. Mas agora conversar ali, o Renato provavelmente vai ajustar ainda mais nossa equipe pra gente fazer um grande segundo tempo e, se Deus quiser, sair com a vitória daqui. Esse foi o Vina, estreando. Vina falando aí pela equipe do Grêmio, estreando hoje nessa tarde. Vamos ver se alguém da equipe do São Luís vai passar aí pra falar. Vamos lá, vamos escutar. O Grêmio também, o que Álvaro, fazer de diferente nesse segundo tempo pra buscar um resultado, já que o São Luís precisa de uma vitória aqui pra respirar um pouquinho melhor na briga contra o rebaixamento. A gente veio em busca, claro, da vitória sempre. A gente sabe da qualidade do time do Grêmio, independente se é o time reserva ou titular. A gente sabe que todos os jogadores são bem qualificados para estar vestindo a camisa do Grêmio. A gente sente de um pouco de dificuldade para a saída do contra-ataque um pouquinho mais rápido. A gente está marcando uma linha muito baixa. Então, mesmo assim, é difícil, né? A gente conseguir chegar com bastante velocidade na frente. Mas acredito que fizemos um bom primeiro tempo e temos tudo para conseguir sair daqui com os três pontos hoje. Obrigado, Álvaro. O cartão amarelo que eu tomei, né, cara, foi uma falta só, foi um pouquinho forte sim, mas não foi nada tão grave. Pedi pra ele não me tirar do jogo, né, que o jogo tava muito gostoso de jogar, e a gente pretende aí voltar pro segundo tempo melhor ainda. Esse é o Álvaro aí, falando aqui no futebol do Bate-Fundo Esportivo. Muito obrigado pela companhia. Este é o intervalo da Bate-Fundo. Falou, Vina, o que achou da estreia do Vina até o presente momento aí, meu caro Thiago Escorvo? Olha, Eduardo Rizzati, o Vina, na minha visão, está sendo bem pouco acionado. Eu acho que ele até precisa ser mais acionado nesse segundo tempo. Porque, como a gente acabou discutindo no meio do primeiro tempo, Rizzati, as laterais e as pontas do Grêmio não estão muito efetivas, não estão muito funcionais, não. Teve um cruzamento só que foi realmente perigoso, que o Vina acabou perdendo a oportunidade. E o Vina, quando toca na bola, ele acerta os passes, ele não faz nada grotesco. Ele acertou um chute muito bom no goleiro, que ele teve que fazer aquela defesa elástica. Eu acho que tá faltando um pouco acionar mais o Vina. E como eu tinha citado também, né, já saindo um pouco do assunto do Vina também, mas trocar o Cuiabano de lugar ou até tirar do jogo, viu? Porque ele e o João Pedro estão fazendo um jogo pífio. Tirar o Cuiabano pode ser uma das tarefas que o Renato terá de cumprir agora nesse intervalo. E para isso é necessário saber a escalação do banco de reservas da equipe do Grêmio. E quem traz é Matheus Podioli. Matheus. Então vamos lá, Rizzati. Trazendo primeiramente o banco do Grêmio. No banco temos Felipe Sheibig, muito difícil nome, goleiro reserva, Luciano, João Ramos, Diogo Barbosa, Ronald, Darian, Cauã Kelvin, Gustavinho, Zinho, Rubens e Clemente. Esse é o banco de Renato Portaluppi. Inclusive, como eu já havia dito para a audiência rotativa, Zinho e Cauã Kelvin vivem a expectativa de entrar em campo hoje. Os dois foram os destaques do Grêmio na Copinha e podem aí fazer a sua estreia no profissional, Rizzati. São dois jogadores aí com uma extrema qualidade, principalmente esse Zinho aí, joga muito futebol. É verdade que o Cuiabano, na categoria de base, também jogava muita bola, cara, muita bola. Mas, infelizmente, é aquela coisa que acontece, né? A base não é parâmetro pro profissional, né, Scorvi? Essa que é a grande dificuldade atual, eu vou te dizer o seguinte, porque estamos aí com um exemplo... Olha, um exemplo clássico disso que é o Endrick, né? O Endrick na base era um monstro e agora no profissional acabou meio que apagando, né? Exatamente, Rizzati. E pros ouvintes, isso não significa que o Endrick é um jogador ruim. É só que no profissional é outro ritmo, é outro físico.
é mais complexo. As táticas no futebol profissional também, elas vão mais longe, digamos assim. Eu acredito que para os jogadores mais jovens, pegar confiança, pegar ritmo de jogo, o Endrick, que é o caso que você citou, por exemplo, é muito novo, ele tem 16 anos, não fez nem 17 ainda, só para o final do ano. Então, é um processo lento, é um processo demorado, resta esperar, né? Para nós aqui que estamos de fora, resta só esperar. É, pois é. E quem tá achando da questão mecânica do Grêmio hoje, hein, o Scorvo? Ou não tem muito o que falar? Mais da técnica, né? Olha, Rizati, eu gostaria de citar de novo o Cuiabano, porque é assim, tá realmente algo ridículo, o Rizati. O Cuiabano vai mal ofensivamente, não consegue acertar os passes, ele não consegue dar cruzamentos decentes. Na defesa, ele causa muito mal ao Grêmio, inclusive a grande chance do São Luís de poder abrir o placar foi numa falta que o Cuiabano fez, de forma, na minha opinião, até meio desnecessária, porque ele estava ali acompanhando, estava na frente do lance, podia tentar botar o jogador do São Luís para correr até a linha de fundo, talvez, para tentar o cruzamento, menos perigo, acabou fazendo a falta e foi salvo pelo goleiro do Grêmio, né? Que, como você mesmo disse, né? Grandes chances de se tornar o goleiro titular, tá fazendo um ótimo jogo hoje, né? Claro, fez poucos... salvou pouco hoje o Grêmio, por mais que o único salvamento que ele fez ali tenha sido milagroso, né? Muito bem jogado, mas já é muito pro Grêmio, né? Que não tá tendo um bom histórico de goleiros ultimamente. E aí, o Grêmio que tem uma escola de goleiros, né, Podioli? Hoje se vê aí, vamos dizer assim, meio que preso, né, há uma alternativa que é o Breno, que é o Chapecó, e agora tá surgindo o Adriel, né? O Chapecó parece que vai ter alguma coisa aí, né, uma proposta aí no meio do ano, poderá, né, sair, poderá ser vendido, e o Breno, até o presente momento, a gente não tem nenhuma informação se tem alguma possibilidade de sair ou não. E entra agora o Adriel, né? O Adriel fazendo seu segundo jogo titular. No primeiro fez grandes defesas e hoje fazendo de novo. Goleiro é isso, pegar confiança, pegar uma estabilidade. Goleiro não pode ter muita troca, né? Fazer dois jogos, um, depois vem um, faz mais um, daí volta, muda tudo de novo. Isso aí acaba com qualquer goleiro, né, Podioli? Inclusive, Rizati, além de concordar com tudo que você falou, eu acho que falta uma coisa pro Grêmio no quesito goleiro. Falta um goleiro experiente. O Grêmio tem muitos goleiros jovens e são goleiros que, quando sobem da base, não tem aquele, digamos que, espelho para um jogador que eles pegam de exemplo para seguir ali no clube. Nos últimos anos, aí o Grêmio teve, por exemplo, Vitor, Marcelo Groi, diversos goleiros experientes e muito bons. Hoje em dia, tem muito jogador de base, muito jogador com pouca idade, principalmente com pouca experiência. É muito difícil a adaptação da base para o profissional e fica ainda pior quando você não tem um espelho no time profissional, Rizati. Fica ainda pior. Pode-se citar um exemplo aí, é o São Paulo, né, Scorvo? Que depois da saída do Rogério Ceni, nunca mais apareceu um cara perto, né? Fizesse algo perto com o que faz o Rogério Ceni. Exatamente, Rizati. Inclusive, esse exemplo não se sustenta apenas no São Paulo, não. Em muitos times, em diversas posições, inclusive, pode-se dizer que quando um jogador desse calibre, como por exemplo você havia citado do Rogério Ceni no São Paulo, quando um jogador desse calibre sai, é difícil de substituir. Tanto porque, mesmo se você acabar achando um bom jogador, técnico, vai entrar ali no lugar, mas vai entrar no lugar de uma lenda, de um jogador que no clube fez muito, que tecnicamente era superior aos demais, e aqui no futebol brasileiro são poucos. Então, para chegar um, ocupar o lugar e fazer a mesma função, é algo muito difícil. A gente pode citar times que ainda não tiveram esse problema, mas podem vir a ter também, né? Por exemplo, o Corinthians com o Cássio, o que será que seria de um Corinthians sem o Cássio? É difícil de pensar nesse universo alternativo que em breve vai acontecer, né? Alguma hora o Cássio, ele precisa se aposentar, né? Uma hora precisa se aposentar. O
Flamengo, quando essas estrelas todas começarem a sair, se bem que o Flamengo, né, rico do jeito que é, pode simplesmente comprar mais alguns, né? Mas no futebol brasileiro nós temos muitas peças em diversos times que, se saírem, não tem a reposição fácil. Nem barata, né? Nem barata. Eu acredito que para esse time do Grêmio agora, é o foco para um time sem dinheiro seria de fato investir na base. Investir nos garotos, fazer com que eles ganhem experiência, tempo de jogo é importante. Joguem esses jogos pequenos mesmo, é muito bom o Renato ter dado uma folguinha de carnaval aos titulares e dado muita oportunidade aos jogadores da base agora do Grêmio, né? Que tem muitos no banco. E como eu havia dito para você, agora o que falta, ô Rizzati, é o Renato também colocar eles para jogarem. Não vejo motivo para eles não jogarem o jogo de hoje. O Grêmio, com essa vantagem que tem na tabela, ganhou 7 jogos, 7 vitórias, é muita coisa, é uma grande vantagem. Para mim, vale a pena arriscar contra um time fraco, que é o São Luís, que a gente tá vendo que não, nessa partida de hoje não tá conseguindo criar grandes chances, só criou no erro do Cuiabano, né, que realmente foi uma falta meio grotesca, tanto que recebeu amarelo. Mas num jogo desses, com um time fraco desses, a base pode ajudar muito o Grêmio, o Eduardo Rizzati, pode ajudar muito o Grêmio. Essa é a hora deles entrarem num jogo desse, que não é tão importante, necessário, né? Não é tão importante, né? Dentre as importantes, exato, esse é o mesmo menos importante. É o futebol do bate-fundo para Timeland. Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Pô de olho, plantão do futebol, o que terá hoje? E o que terá amanhã, meu caro? Então vamos lá, Rizzati, trazendo aqui o Campeonato Gaúcho, né? Hoje ainda teremos Avenida Esportivo às 7 da noite. E olha só, Ipiranga e Brasil de Pelotas. Ipiranga do nosso grande Andrei Sartori. Hoje às 19 horas, você inclusive acompanha aqui no Bate-Fundo Esportivo. Esses são os dois jogos que faltam no gauchão, Rizzati. E pelo mundo, Podioli, o que teremos de importante? Então vamos lá, Isaac, trazer aqui pelo mundo, e novamente eu vou citar o que é para mim a principal competição do mundo, tirando a Champions League, a Premier League. Amanhã teremos 2 jogos da Premier League, Manchester United e Leicester City às 11 da manhã, e 1:30 da tarde teremos Tottenham e West Ham. Então amanhã 2 grandes jogos pela Premier League, Isaac. Amanhã 2 grandes jogos pela Premier League. Parece que aí os times já vão entrando no gramado. Daqui a pouco vai começar o segundo tempo. Se tiver alguma modificação aí, solta o grito, prende o grito, hein, Podioli? A tabela do gauchão, a tabela do gauchão também é importante, né, Podioli? Pra gente ver que posição está o Grêmio, que posição está o Inter e o São Luís aí. Então vamos lá, o Grêmio muito confortável na tabela, diferente do São Luís. O Grêmio é o líder da competição com 22 pontos, seguido do Inter com 16, Ipiranga com 13 e Caxias com 13. Por enquanto, esses 4 são os 4 classificados. O quinto é o Juventude com 10 pontos, São José é o sexto com 9 pontos, Avenida sétimo com 8 pontos, Brasil de Pelotas também com 8 pontos é o oitavo, e o nono é o Novo Hamburgo com 8 pontos. Na décima colocação, aí sim temos o São Luís tem apenas 7 pontos, já contabilizando o atual empate contra o Grêmio, e se na próxima rodada o Aimoré, que é o 11º, vencer, ultrapassará o São Luís, jogando a equipe de Juí para a zona de rebaixamento. O último colocado é o Sportivo, com apenas 3 pontos e nenhuma vitória na competição. Vale ressaltar que o Grêmio já está classificado para a semifinal, o que fortalece e ajuda ainda mais a equipe a entrar com times alternativos, Isati. Muito bem, esse é Podioli, trazendo tudo o que você precisa saber, meu caro Thiago Escorvo. Vamos ter mudanças no Grêmio, e o teu pedido foi concedido. O Diogo Barbosa vai entrar no gramado, hein? Vai entrar em campo. E o que dizer desse cara que passou pelo Palmeiras,
que também não consegue se afirmar em lugar nenhum, né? Teve uma boa temporada aí no Cruzeiro, mas depois sumiu, né? É, não é um jogador sensacional, né, Rizzati? A gente sabe. É, mas num jogo como esse, em que o Cuiabano tá fazendo um péssimo jogo, horrível, e já tá amarelado, eu sinto que o Renato Portaluppi nem tinha muitas opções, sabe? Eu sinto que ele olhou e falou, cara, eu preciso trocar isso aqui imediatamente, coloca o que tem, né? E aí o que tem, como a gente já sabe, Diogo Barbosa. É o futebol do bate-fundo, a bola vai colar para o segundo tempo. Você vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vem comigo, tá tudo pronto, torcedor de todo o Brasil. O árbitro já tá lá no meio do gramado, ele vai apitar para o segundo tempo. Você ligado, futebol do bate-fundo. Aqui bate forte o seu coração. Eduardo Rizzati, tradição e emoção, narrando com o coração. Mundo Esportivo. Começa o segundo tempo, a bola está rolando para a segunda etapa. Recolhe a bola ao time do Grêmio, agora tenta brigar de novo para o setor de ponta. É corta, tira, rasga de qualquer maneira. A bola falta lá para a equipe do São Luís, que agora domina pelo campo defensivo. Setor de intermediário do campo de retaguarda. Diga lá. Mudanças dos dois times. Entrou no Grêmio Diogo Barbosa com a 6 para a saída de Cuiabano com a 54. Sai Cuiabano com a 54, entra Diogo Barbosa com a 6. E na equipe do São Luís entrou Maurício com a 20 para a saída de John Lennon com a 7. Rizzati. Futebol do bate-fundo, manda teu áudio. 46999365021. Tá aí na tela, hein? 46999365021. Manda teu áudio. A toca da bola novamente, volta de posse, fica lá para a equipe do Grêmio. Agora recolhido lá com o Galdino tocando na bola, vai voltando agora para a Datana, tá agora na intermediária do meio do gramado, já solta a bola, vai lá para o setor de ponta, tentando lá pelo lado esquerdo, chega o time do Grêmio, agora trabalha, bico da área, rolou, pega Pablo, segurou, era grande chegada do Grêmio, agora lá com Gabriel Silva, tentava pelo setor do lado esquerdo, bate branzada, a bola vai direto nas mãos do goleiro, faz a firme defesa com tranquilidade. Futebol do bate fundo, placar até aqui é de 0-0, é 0-0 do marcador, 0-0. Você vai curtindo, você vai ligando, você vai acompanhando novamente, Gabriel Silva domina a bola, coloca na intermediária, fica lá no centro de lado, canhoto, ele passa agora pelo pé do líder, círculo central, transpassa a jogada, fica novamente pela meia direita, entregando lá para João Pedro agora vem recebida lá com Tassino, Tassino trabalha, a bola volta ainda para Thiago Santos, ainda lá pro pé do grande círculo de meio, ele coloca para Natan, que agora vai para o ataque Natan, tenta lá para o centro de lado, canhoto, tocou lá no Diogo Barbosa, tocou curta, a bola volta novamente, Diogo segurou a bola para o centro de lado esquerdo, e dali um tapinha na bola, voltou lá com Diogo Barbosa, ainda dominou a mesma, trabalhou o vulto da intermediária, fica mais uma vez de posse lá para Thiago Santos, ainda pelo pé do grande círculo central, tenta sair jogando agora da intermediária, vai lá pela meia esquerda, vai lá com o Vidia Santi, a Vidia Santi domina, foi-se embora, atenção, tentou passar agora pela marcação da equipe de Juí, não conseguiu, soltou a bola pelo meio, corta, tira, casca de qualquer maneira, a bola volta de posse, e esse começo do segundo tempo aí, Escorvo. Tá um pouco melhor já a construção das jogadas do que no primeiro tempo, Eduardo Rizzati. Eu tô gostando que eles seguiram a minha dica de começar a jogar um pouco mais pelo meio campo, porque pelas laterais, pelas pontas, não tava dando muito certo. Então agora eles estão abrindo e quando chega mais perto da área, eles tocam mais pro meio, tentam uma jogada entrando pelo bico da área. É o futebol, a alegria do Brasil, é moço, minha credibilidade, novamente a bola pega, altura, volta, aqui no meio do gramado, segura, agora fica lá com o Álvaro, Álvaro tenta progredir, a bola vai indo para fora, vai pirar de lado, o placar é de 0-0, é 9h48, agora deste que é o segundo tempo, 0-0, aqui futebol bate fundo, aqui bate forte o seu coração, é 0-0, a bola foi para fora, vai pirar de lado, aqui em cima do mal, novamente ela volta de posse, fica lá para Ricardo, Ricardo agora vai colocando para Wesley, Wesley trabalha pela intermediária, é o time do São Luís agora pelo campo defensivo, tenta fazer a abertura lá para Misael, Misael progredindo agora pela intermediária, ela da minha direita, recolhe a bola, fica novamente de posse, volta novamente lá com Ricardo, Ricardo tenta o levantamento, corta, levanta, tira na tanda de qualquer jeito, a bola fica pererecando ali, retrucada pelo meio do campo, o Vidia Santi caiu no gramado, recebeu a falta, fez a falta por ali o Paulinho Santos, camisa de número 8, tá parado o jogo tá parado de novo. Timeland, a sua nossa relojoaria, Timeland é onde você encontra a melhor loja de relógios do Brasil. Timeland, onde você tem os melhores produtos em relógios, tá? Nacionais e importados, é na Timeland. E lá tem também
relojoeiros, né, especializados para consertar aquele seu relógio que tá lá, tá jogado. Vai lá na Timeland, tá bom? Lá mora o guru dos relojoeiros, o mestre dos relógios. É o futebol do bate-fundo, atenção, toca da bola, vem de novo o Grêmio. Fica lá pela intermediária da meia canhota. Toca novamente João Pedro, ficou na ponta, brincou, tentou na frente, bico da grande área. Recolheu agora, tentou Galdino, Galdino agora limpou a marcação, tentou na frente, novamente foi-se embora. Ainda é pro setor de ponta direita, a marcação chega agora lá com o camisa de número 6, o Márcio. Márcio Goiano tenta, acosta, a bola volta de posse, fica mais uma vez na intermediária. Ainda lá do campo defensivo, a volta lá com o Gustavo Martins, ele trabalha, a bola volta novamente agora lá para Natan. Natan ainda para Vidia Sante ainda lá pelo corredor central. Voltou novamente para Natan, tentou fazer a abertura agora para Thiago Santos. Ele vai tocando a bola pelo meio do campo. Volta lá com o Vidia Sante agora pela cabeça do grande ciclo central. Tenta colar a bola até a intermediária, vai lá para a meia esquerda e vem chegando o Grêmio agora com o Natan. Soltou a bola na frente de calcanhar, ficou pela ponta. Lá para Diogo Barbosa, levantou! Passa por todo mundo. Fica lá para Tassiano. Tassiano pela ponta direita, dominou a bola, voltou para João Pedro. João Pedro recebeu, colocou para Tassiano. Tassiano trabalhou a mesma, rolou até o meio, voltou para Vidia Sante, que tenta agora na ponta, desceu lá pelo setor de lado esquerdo, vem Grêmio, atenção na bola, levantou na boca do gol, sobe de cabeça para cortar, atira por ali Wesley, a bola vai para fora, linha de fundo, escanteio Grêmio, Podioli. No sexto escanteio da partida e o primeiro do segundo tempo, bom cruzamento do Diogo Barbosa na direção do Tassiano, Márcio Goiano chegou antes, mandando pra fora. Escanteio pela ponta direita, Vina na bola, Risati. Vina colocada para a cobrança, Vina na bola colocada para a cobrança, 0-0, é 5 agora do segundo tempo, 5 da segunda etapa. Aqui é o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade, eu quero teu like, deixa teu like, 5-20 agora deste que é o segundo tempo. Atenção, tem escanteio para a equipe do Grêmio e tem gente caída na gramada ali, me parece o Álvaro, é isso? Exatamente, Álvaro, camisa 10 do São Luís, caído no gramado após ter dividido com o João Pedro. Ele levou a pior, está caído no gramado e o técnico vai mexer, Risati. É o futebol, alegria do Brasil, abraço, Vânia, Jesus, obrigado, deixa teu like. Agora vai saindo de gramado ali o Ângelo, me parece, hein? É o Ângelo, vai saindo de gramado e agora ali uma imagem... Álvaro. Vai sair o Álvaro com a 10 para a entrada do Ederson com a 9. Eu acho que teve uma lesão ali, hein? Uma lesão forte pelo jeito, hein, Escorvão? Olha, Risati, o João Pedro foi até... Não vou dizer que foi na maldade, mas ele segurou a perna ali. Prudente, né? Segurou a... É, então, ele parece até que fez uma tesoura ali na perna do Álvaro. Não foi legal, não. É, meu amigo, não sei se o Álvaro volta... Logo pra campo, hein? Que coisa. Placar até aqui é de 0-0. E atenção, na bola. Vai lá, escanteio da equipe do Grêmio. É lá pelo lado direito. Na bola, levantou na boca do gol. Pra fora! Thiago Santos agora com uma cabeçada na grande área. Mete a bola pra fora, mas que chegada do Grêmio! Quase o gol, a bola passa raspando o poste, quase vai pro gol, mas por puro detalhe, Pablo tava vendido, quase que o Grêmio faz aí, hein, Podioli? Se a trave fosse um pouquinho pra esquerda, era gol do Grêmio, ótimo cruzamento do Vina na cabeça de Thiago Santos, o capitão cabeceou como manda o script, pro chão, mas ela foi pra fora, segue 0-0 Grêmio e São Luís, e vem o tricolor, Risati. E vem o Grêmio de novo, agora lá pelo corredor central, ganha a jogada Diogo Barbosa, solta lá pelo setor de lado direito, recolhe agora, vai lá com Vina, vai progredindo pela meia direita, tocou no Tassiano, Tassiano recebeu a bola, voltou pra Vina, a Vina agora tenta transferir a jogada, fica lá para o lado canhoto, novamente Diogo Barbosa, tenta pela ponta, recolhe por ali, tira de qualquer maneira, volta lá para Diogo recupera, tenta soltar na grande área, corta, tira, rasga a marcação do Grêmio, chega agora lá com Galdino, recupera, sentou de fora da área Galdino, no meio do gol vai das mãos do goleiro Pablo, que faz a firme defesa, 0-0, 7-50, 0-0, Podioli. 0-0, chegava novamente o Grêmio pela esquerda com o Galdino, ele cortou muito bem a marcação e bateu de perna direita, fácil nas mãos do goleiro, segue 0 São Luís, 0 Grêmio.
0 a 0, futebol alegria do Brasil. 8 agora do segundo tempo, 8 da segunda etapa, pela cara de 0 a 0. E Moçambique, credibilidade, escambra, serviço do futebol brasileiro. Eu quero você ligadinho conosco aqui no futebol do bate fundo. Tá parado o jogo, tá parado. Vai lá agora o Wesley para a cobrança. Ele toca da bola, vai soltando agora da intermediária. Fica do lado para Felipe Guedes, ainda toca lá para Marcelo Goiano. Ele trabalhou a bola da intermediária, voltou lá para Ricardo. Ricardo na intermediária da minha direita do campo defensivo, tentou rolar a bola até a intermediária. Já soltou lá para o Misael. A Misael na frente, agora voltando para Maurício. Maurício para Misael. A marcação do Grêmio vem lá para tirar. A Costa quase tira a bola, volta novamente pela intermediária do meio do gramado. Trabalha a bola agora pelo corredor central. Tenta levantar a mesma agora lá pela ponta. Ela vai pipocando, vai pererecando, vai indo para fora, vai pela linha de lado e arremessou para o Grêmio de novo. João Pedro fazendo primeiro jogo aí, hein? Vai ter que melhorar bastante o João Pedro para ser reserva do Grêmio, hein, ô Escorvo? Olha que coisa, hein? Com certeza, Nizati. No Corinthians ele já não era um dos melhores, né? Mal entrava e quando entrava a torcida xingava muito, né? Eu achei que não foi uma boa ida pro Grêmio, não. Eu nem sei, na verdade, se ele vai ter essa melhora, viu, Rizati? Eu não tenho essa esperança nele, não, pra ser bem sincero com você. É o futebol, Rizati. Bate fundo, 9:28 agora do segundo tempo, toca da bola, vem de novo o Grêmio, atenção, fica novamente dominada lá com o Thiago Santos, ele vai abrindo agora lateralmente, vai embora, atenção, vai lá pelo setor de lado, canhoto, toca da bola, fica novamente lá para Galdino, Galdino agora trabalhou, voltou para a Vidia Santos, agora sim, novamente para Thiago Santos, é progredido pela meia canhota, vai tentando pelo flanco esquerdo, entrega lá para Diogo Barbosa agora soltou dele, um toque da bola, fica para Gabriel Silva, veículo da grande área, Gabriel Silva tentou progredir, recolheu a marcação ainda para cima dele, volta, toca novamente para a Vidia Santos, ainda volta lá para Thiago Santos, ainda lá pelo corredor central. Recorre a bola, tentou levantar. Atenção, soltou pela ponta, vem embora novamente o time do Grêmio. Vem na intermediária da ponta direita, tenta lá com o Tassiano, soltou do Galdino. Não consegue fazer o domínio. A bola vai para fora de novo. Galdino não dominou, ela foi para fora, linha de lado. É arremesso manual, diga lá. Exato, aproveitar o assunto João Pedro que vocês citaram, eu queria parabenizar o empresário. O jogador passou por Palmeiras, Grêmio, Corinthians e Porto, viu? Empresário bom, hein? Falta um empresário bom assim pra nós, hein? Essa que é a grande questão, viu? Exatamente. Falta alguém legal assim, hein? Pra dar uma mão pra nós aí. Atenção, progrediu, vem-se embora e vem de novo São Luís, errou a defesa tricolor, chegou na grande área pra marcar o gol. Ederson abriu pela ponta, bateu! Igor Vinícius defendeu Adriel, salva o Adriel agora, era a grande chegada do São Luís e agora sim o escanteio, levantamento Adriel, sai de soco, a bola pega altura, volta novamente, tenta o Ederson, recolhe novamente, corredor central, veio Vina agora, recolheu, soltou no João Pedro, Vina agora segurou, tentou na frente, agora lá para Galdino, progrediu pela ponta, vai para fora a linha de lado, conta Podioli, a chegada da equipe de Juiz. Uma sequência de ataques do São Luís aqui no segundo tempo. Ótimo passe do Ederson para o Maurício, com a perna direita ele bateu. O goleirão do Grêmio mandou para escanteio. Escanteio que foi cobrado e no rebote o São Luís reclama de um pênalti de João Pedro. Campeonato Gaúcho, Gaúcho 2023, você ligado no futebol do Bate Fundo. Aumenta o volume aí que é hora de conferir tempo e placar do futebol. O sinal vai marcando para você agora 11 minutos e 53 do segundo tempo. 11:53 agora da etapa final. Placar de 0 para o São Luís, 0 para a equipe, 0 para a equipe do Grêmio. É a Timeland marcando para você. E aí, meu caro amigo Podioli, o plantão do futebol. E pelo Campeonato Carioca, o Rezende vai perdendo para o Flamengo por 2-0. Lembrando que o Mengão está com a equipe alternativa, porque muitos dos jogadores foram pular carnaval, inclusive a sogra de Vitor Pereira. Inclusive a sogra de Vitor Pereira. Bate fundo esportivo! Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil.
É o futebol do bate-fundo, o placar até aqui é de 0, Marcelo, e vem de novo o Grêmio, atenção, na combina, colocou para Gabriel Silva, agora pelo setor do lado esquerdo, recolheu, passou Diogo Barbosa na grande área, Diogo tentou na boca do gol, levantou, sobe de cabeça, corta a bola, vai pegando a linha de lado, vai para fora, linha lateral, arremesso de mão para a equipe do Grêmio, Diogo Barbosa já coloca rapidamente, volta novamente lá para Gabriel, Gabriel Silva tentou novamente soltar na grande área, corta, tira, rasga de qualquer maneira, a bola vai pererecando, ficando agora lá pro meio do caminho, novamente Gabriel Silva sobe, cai no gramado, recebe a falta, o árbitro marca. Esse árbitro marca também toda a falta, hein? Tudo. Ele não deixa nada pra trás aí, o Escorvô. Na verdade, teve até uma outra falta que eu vi que eu achei que foi falta e ele não marcou. Mas de resto, Rizate, ele marca até se o vento jogar no jogador ele cair, ele até marca, viu? Pelo amor de Deus. Futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade, sempre a serviço do futebol, alegria do Brasil, a serviço do futebol brasileiro, obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia, um abraço, Cirineu, abraço ao Cirineu Miller, abraço, Cirineu Miller, ligado conosco aqui do futebol, alegria do Brasil, toca da bola novamente, vem Grêmio, fica novamente agora dominada, ainda vai se embora agora lá com o Diogo Barbosa, soltou agora lá para o corredor central, ainda fica parada, Tan, solta novamente para Thiago, Thiago Santos agora tendo levantamento, levanta na boca do gol, Pablo não chega, chega o Grêmio, tira a bola novamente, voltando o Galdino, estava impedido, e Galdino impedido agora sim no campo de ataque, 0-0, mas olha só a bobeada da defesa do São Luís, é fraco, hein, esse São Luís é fraco demais, hein, Potioli. E quase o primeiro do Grêmio na partida, aos 14 minutos do segundo tempo, bom chute de Gabriel Silva, ela desviou no Galdino que estava impedido e foi para fora, cobrança já feita, segue 0-0, Rizzati. É o futebol, alegria do Brasil, toca da bola novamente, vem a equipe do São Luís, agora tentava progredir, novamente o Grêmio tenta ganhar por ali, tira de qualquer maneira, Maurício não consegue chegar, a marcação da equipe do São Luís, levanta a bola para o ataque, a marcação do tricolor, agora vai tirando lá com o João Pedro, entregando a bola, vai para fora, vai pela linha de lado, arremesso manual para a equipe do São Luís, para fazer a cobrança lá com o Márcio Goiano agora dá a bola, soltou lá para o corredor central, dominando novamente, tenta bater a bola contra a marcação, ela fica novamente dominada lá para o Ederson para a equipe de Juiz, tenta agora lá para a intermediária da meia canhota, levantou a bola para o ataque, levanta a mão. E de graça novamente vem para a equipe do Grêmio, agora lá com o Diogo Barbosa, ele tenta agora passar pela fronteira do gramado, a marcação ali, a costa tenta apertar, tenta tirar, mas ainda fica novamente de posse lá para Diogo Barbosa, vai colocando novamente para Natan pelo pé do grande círculo de meio, ele tenta trabalhar na bola, entregando agora para Gustavo Martins, ainda tenta lá pro setor de ponta, descendo agora, vai lá pela meia direita, desce lá com João Pedro agora segura, de perna direita, volta, ainda entrega para Gustavo Martins, que solta pelo meio corredor central, fica lá para Thiago Santos é pelo pé do grande ciclo de meio, abriu lateralmente, agora vai lá pelo lado esquerdo, recebe Thiago Santos ainda pelo meio, corredor de meio, corredor central, eu tocando lá para Tassiano, agora voltando de calcanhar, entregando novamente para Gustavo, agora abriu lateralmente, vai lá com o João Pedro, partiu, progrediu agora pela meia direita, soltou lá para Tassiano, agora levantou na boca do gol, tentou Galdino, matou no peito, Pablo sai para sair para fazer a catada, cata o Pablo por ali, mas era grande chegada agora da equipe tricolor, mais uma, hein, tá nascendo, hein, Podioli, tá nascendo o gol, Podioli. Tá nascendo, novamente pela extrema direita, bom cruzamento do Tassiano na direção do Galdino, ele dominou errado, Rizzati, mas se domina certo, era 1-0 Grêmio. Futebol do bate-fundo aqui, emoção aqui, credibilidade, 16 agora 16 do segundo tempo, etapa complementar de partida, futebol, alegria do Brasil, retoca da bola, vem time do São Luís no campo defensivo, abrindo lateralmente agora lá pela minha canhota, tentou lá com o Márcio Goiano, soltou na frente, agora tentava lá com o cabeça de número 20, Maurício, a corta, tira a bola, vai pra fora, vai pela linha lateral, Rebeço manual para a equipe 2, Juiz para fazer a cobrança. Ah, vai lá o Edipo. Vai para a cobrança lá pela minha canhota. Ele solta novamente para Márcio. Márcio levanta para o ataque novamente. Natan vem para o corte. Sobe agora de perna direita. A bola pega a altura, vai para fora, linha de lado. O Renato está enlouquecido à beira do gramado, hein? Porque vê o time jogando muito mal, hein? Que coisa, hein? 0-0, 17 do segundo tempo. Acho que hoje o Grêmio vai perder aquele status de 100% na temporada, hein? Tá 0-0 até aqui, meu caro Podioli. Exatamente, o risco é esse. Quando você coloca uma equipe completamente alternativa, pode correr esse risco de não continuar sendo o único 100%. Inclusive, Rizzati, agora há pouco, o Renato Gaúcho chamou muito a atenção do Tassiano, ensinando ele como tocar de chapa, porque ele tinha dado um bico pra Gabriel Silva. Futebol do bate-fundo, os caras vão ter que assistir o DVD, hein? Os caras vão ter que assistir o DVD, eu acho que é isso aí, viu? Vão ter que assistir o DVD pra poder
aprender a jogar um pouquinho mais. 0 a 0, 17:53 agora deste que é o segundo tempo, etapa complementar de partida. A bola pega tudo, volta lá no meio do gramado, fica lá para a Tanda, agora vai ser tudo na intermediária lá da porta. A marcação da equipe do São Luís, a bola foi-se embora, agora tentou no campo de ataque, vem o Vidiasante para tirar. Qual é o Vidiasante? É o para-brisa da defesa tricolor, o para-brisa da defesa tricolor, é o Vidiasante, tá jogando uma barbaridade. O Vidiasante tá salvando o Grêmio a todo tempo aí, meu caro. O Escorvo tá jogando demais, o garoto, camisa de número 20, Vidiasante. Tá jogando muito bem, salvando o Grêmio, aparecendo nos momentos que precisa. Vai ser usado como um bom reserva, viu? Esse jogo de hoje, o Eduardo Rizzati, vai ser muito bom pro Renato Portaluppi, mesmo com, por exemplo, um suposto empate aqui, que pro torcedor seria um jogo muito ruim. Pro Renato Portaluppi, esse jogo vai ter uma sua certa utilidade de poder testar o time reserva, testar as peças, muito bom. E agora vem Grêmio, vem lá pelo setor de lado esquerdo, trabalha, a bola fica, a bola fina na grande área, corta, tira, rasga de qualquer maneira, a bola vem de novo agora para a equipe de Chubi, que tenta no campo de ataque, mas o cara estava impedido lá na frente. O Igor Vinícius estava impedido, voltava de uma questão ali de impedimento e o Bandeira manda voltar. Placar de 0 a 0, impedimento. Agora o torcedor vai lá na grade, começa a bater, vai para cima do Bandeira, hein? E é do ladinho ali, hein? Que coisa, hein, Pontioli? Já pensou o bafo na nuca ali, meu caro? Exatamente, Isaac. Inclusive, eu ia te chamar para falar sobre isso, né? O Bandeirinha deu impedimento do Igor Vinícius e a torcida ali atrás do Bandeirinha, foi a loucura. Inclusive, um garotinho de mais ou menos 8, 9 anos jogou pipoca no Bandeirinha. Futebol do bate-fundo, placar de 0 a 0. É, os torcedores ali perto do alambrado, né? Fazendo realmente. É uma situação aí complicada. Não deve se fazer isso, né? Respeitar o trabalho do Bandeira aí, por favor. 0 a 0. 0 a 0 do marcador, 0 a 0. Você ligado aqui no futebol do Bate Fundo. E a 0 a 0 agora, 20 do segundo tempo, 20 da etapa final. É 20 do segundo tempo aqui, Bate Fundo, onde bate forte. Seu coração é bom demais. Ah, como é bom saber que você está juntinho conosco. Como é bom saber que você nos dá a sua companhia. 0 a 0, 20 agora da etapa final. Tem falta lá para a equipe do Grêmio, agora pelo campo defensivo. Vai para a cobrança agora, Diogo Barbosa. É pela fronteira do gramado. Oi. O juiz parou o jogo aqui para comentar com a polícia sobre esses acontecimentos aí no Bandeirinha. Ele tá falando para dar uma proteção maior ali naquela área, porque os torcedores do São Luís estão enfurecidos, socando a grade e tudo mais. Cenas lamentáveis. Cenas lamentáveis. Agora a Brigada Militar. A Brigada Militar vai perto ali do alambrado. A Brigada Militar é perto do alambrado para fazer a proteção à Bandeira. Futebol do bate-fundo, 0 a 0. 20:58 agora do segundo tempo. Trabalha na bola, volta novamente. Agora fica lá para Galdino. Galdino pela meia direita, trabalha. A volta de posse, fica novamente o Grêmio. Agora com Gustavo Martins, ele vai abrindo lá para o Vidiasante. Vidiasante agora tenta lá na ponta. Desceu para Diogo Barbosa. Diogo Barbosa, recuar a mesma volta para Natanda. Até agora pelo pé do grande ciclo central. Soltou novamente lá para Thiago Santos. Thiago Santos errou o passe, voltou na. Tentou levantar. Aí faz a falta, o Natan agora para cima do marcador da equipe do São Luís, com erro de passe do Thiago Santos, hein? Levou amarelo o Natan. Levou amarelo o Natan. O cara ficou caindo no gramado. Olha, amarelo pro Natan, hein? E não vai me surpreender se surgir um vermelhinho por aí. Mas ficou no amarelo, é isso, né, meu caro? Exatamente, o quinto amarelo da partida, o terceiro para jogadores do Grêmio. O passe errado do Thiago Santos foi no pé do Maurício, que tentou se desvencilhar da marcação pela ponta direita. Antes dele, o Natan fez a falta e deixou o pé na famosa cravada. O jogador está caído no gramado, sentindo muitas dores. Segue 0 a 0, Rizzati. É o futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade, sempre a serviço do futebol brasileiro. É bom demais saber que você está conosco, é bom saber que você está juntinho de nós. Deixa teu like, compartilha, comenta. Deixa teu like, vem curtindo, vem compartilhando. É o futebol aqui do Bate Fundo, emoção e credibilidade. O placar até aqui é de 0 a 0. Agora está mostrando a imagem aí, tem uma rádio lá numa casa fazendo a transmissão diretamente da varanda, hein? Que coisa legal, hein, o Matheus Pontioli. Isso que é bom, né, no gauchão, hein? E campeonato estadual é esse tipo de coisa, cara. Aí tá saindo... Isso acontece muito em estadual, né, Rizal? É, tá saindo a vizinha lá de dentro da casa, com a cuia na mão, né, com aquele chimarrão gostoso. 0 a 0, 22 e 47.
0x0, 22:48 agora deste que é o segundo tempo. Segundo tempo de partida. Aqui bate fundo. Tá caindo o cara ali no gramado. Aí do Edipo. Ainda não recuperou da batida que levou. Exatamente, segue caído no gramado. Foi uma cravada realmente desnecessária do zagueiro do Grêmio. Deu essa cravada, o jogador acabou ficando caído no gramado. E olha só, Rizate, depois da brigada policial ir até a torcida do São Luís, a torcida acordou. Estão gritando, cantando para o time, quem sabe fazer 1x0 contra o Grêmio. 0x0, 0x0 até aqui, 0x0. Muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. Mais de 150 pessoas conosco simultaneamente. Like, hein, gente? Like, hein? Deixa teu like, vai curtindo, vai compartilhando. E agora tem uma falta lá para a equipe do São Luís. É lá pela fronteira do gramado. Atenção, preparado para a cobrança. Vai lá o camisa de número 14, colocado para a cobrança o Ricardo. Ricardo na bola, soltou, agora fica novamente lá para Felipe Guedes. Ele trabalhou, a bola voltou para Ricardo. Ainda no pé do grito do círculo central. Rolou a bola até a intermediária do lado esquerdo. Fica novamente para Wesley. Wesley agora vai colocando para Márcio Goiano. Márcio Goiano não consegue acertar o passe. A bola bate ali contra o Tassiano. Para fora foi de novo. E a lateral para a equipe do São Luís é para fazer a cobrança. Aqui bate fundo, a bola vai para fora, vai pela linha de lado, arremesso manual, Márcio Goiano levanta a bola para o ataque, sobe de cabeça, raspa, fica lá para João Pedro. João Pedro trabalha, a bola volta novamente no campo defensivo, tenta lá, com o camisa de número 20, 53, o Gustavo. Gustavo levantou para a equipe do Grêmio, a marcação da equipe de Juiz, tenta agora dominar, mas sai com ela, sai com tudo, Ederson. O jogo é ruim demais, hein, Thiago Escorto, é ruim demais, Thiago. Olha, o Rizate, eu sei que o Grêmio já saiu da Série B, mas parece que a Série B não sai do Grêmio, o Rizate. Inclusive com esse time reserva. É muita pouca técnica, muitos erros de passe grosseiros, grosseiros mesmo, Rizate. Com faltas que não são necessárias, fortes demais. Em alguns momentos, como por exemplo aquela falta do João Pedro, em que ele dá uma tesoura, né, na perna do camisa 10 do São Luís, eu vejo até um jogo até mais pesado, assim, muito desnecessário do Grêmio. 0x0, 0x0, toca na bola, vem de novo o Grêmio, fica lá para Gabriel, Gabriel Silva agora tentava lá pela meia direita, novamente a falta está marcada, a falta marcada lá pelo setor de meia canhota, meia esquerda, 25 agora do segundo tempo, etapa complementar de partida, o Grêmio fora de casa fazendo uma péssima jornada até o presente momento. Você ligado aqui no futebol do Bate Fundo, deixa teu like, curta, compartilha, deixa teu like, vai curtindo, vai compartilhando e toca na bola, vem Grêmio, atenção no campo defensivo, tenta agora pela intermediária, fica lá para João Pedro pela meia direita, coloca novamente para Galdino agora recebe da marcador, tenta trabalhar a bola. Galdino agora tentou progredir para o ataque, soltou ainda novamente na frente lá para o Vina. Vina bateu a bola contra a marcação do Márcio Goiano, conseguiu uma falta e uma falta frontal longe da grande área, é verdade, mas uma falta para o Grêmio. Aí Podioli, é verdade, uma falta de certa forma perigosa. Bom passe ali do Thiago Santos para o camisa 11 do Grêmio e o estreante chutou na mão do zagueiro do São Luís. Falta perigosa pela ponta direita, o próprio Vina na bola. Vem o tricolor, Rizate. Uma falta mais para a equipe do Grêmio, 26 agora do segundo tempo, 26 da segunda etapa, aqui bate fundo. Atenção, tem uma falta lá para a equipe do tricolor, é lá pelo setor de lado direito, na bola vai lá, Galdino agora levantou, sobe de cabeça, a bola fica ainda na grande área, retro. Nunca ficou, Thiago Santos tentava, mas faz a falta. Fez a falta lá na grande área, falta, marcou a toda a partida. Falta em cima do Edipo, o Edipo tá levando todas, hein? O Edipo tá sofrendo, tá apanhando em campo. Ele não aparece, mas pelo menos apanha, meu caro. Ô, meu caro amigo Potioli. Tá apanhando, falta de ataque do Grêmio, falta de Thiago Santos. O capitão subiu com o braço alto demais e acabou tocando no rosto de Edipo. Falta já marcada e já cobrada. Daqui a pouquinho vem Rubens no Grêmio. Daqui a pouco vem um dos caras que fez, olha, uma grande Copa São Paulo. Futebol do Bate Fundo, 0x0, 0x0 do marcador, 0x0. Deixa teu like, curta, compartilha, deixa teu like. 27 do segundo tempo, a bola pega, altura, volta no meio do gramado. Recolhe, tira agora de qualquer maneira, ela vai subindo pela intermediária do meio do campo. Tentava agora como tá sendo, bateu, bola contra o marcador, pra fora, foi de novo. É linha lateral, arremesso manual para fazer a cobrança. Aqui Bate Fundo, onde bate mudou. Forte seu coração, vai mudar onde?
Mudou o Grêmio, entrou o Rubens com a 47 para a saída de Gabriel Silva com a 59. Sai Gabriel Silva com a 59 e entra Rubens com a 47. É a molecada de Renato Portaluppi. É a gurizada, pô, de olho, a gurizada do Portaluppi. Toca na bola, vem de novo o Grêmio. Segura agora na intermediária do campo defensivo, abriu lateralmente, agora vai sim, bora lá com o Ricardo. Ricardo agora tenta fazer a abertura lá na minha direita. Acorda, tira a casca de qualquer maneira, lá volta lá para Galdino. Galdino agora pelo corredor central, não coloca a velocidade. Agora abriu lá para Rubens. Rubens tenta, agora vai descendo lá pela ponta. Assim, bola foi, era Diogo Barbosa. Bico da grande área, chegou na grande área, tentou cruzamento. Bateu prensado, Diogo Barbosa, hein? Bateu prensado, a bola foi para fora, linha de lado. Arremesso manual para o Grêmio, Podioli. Chegava com muito perigo pela ponta esquerda. Diogo Barbosa passou por dois marcadores e bateu pro gol. Ela desviou no zagueiro e foi para lateral. Lateral já cobrado. Quem sente falta de Cuiabano? Lateral cobrado, novamente volta lá para Diogo. Diogo agora para Vina, Vina tenta de frente lá da grande área, corta novamente de bola, volta lá para Vidia Sante, que agora faz a falta. Falta está marcada no bico da grande área. Agora o Galdino fez a falta por ali, vai levar também amarelo. Vai levar amarelo o Galdino, grande Galdino levando amarelo aí, Podioli. Falta um pouquinho mais dura do que as outras. Ele cravou no pé ali do zagueirão da equipe do São Luís e é mais um jogador amarelado. O quarto do Grêmio na partida, dessa vez Galdino, recebe cartão amarelo. É 0-0, 8 e 9 agora do segundo tempo. Etapa complementar de partida aqui, o futebol do bate fundo, toca na bola novamente, vem a equipe do São Luís agora tocando lá com o Márcio Goiano. Ele tenta levantar a bola para o ataque, levantou de frente, toca, tira a casca de qualquer maneira, defesa tricolor, fica novamente lá com o Thiago Santos, agora abre lateralmente, vai lá com o Diogo Barbosa. Barbosa agora segura o passo pela fronteira do gramado, foi-se embora, atenção aberta, a bola novamente vai lá pela ponta, desce ainda lá pelo setor do lado esquerdo, fica novamente para Galdino, Galdino para Diogo Barbosa. Galdino se desprende, Diogo Barbosa pede ajuda. Toca novamente pelo meio, voltou lá para Tassiano. Tassiano agora lá pelo corredor central, tocou na bola novamente, voltou lá para Thiago Santos. Ainda trabalhou a bola da intermediária, trabalhou, transferiu agora lá para o setor de lado direito. Tentava lá com João Pedro. João Pedro cai no gramado, ganha uma falta. Falta para o Grêmio lá pela meia direita, no campo de ataque. Falta, João Pedro caiu. João Pedro caindo no gramado, parece. Bom, deixa quieto. 29:49 do segundo tempo. Etapa complementar de jogo, 0-0, caído aí. Ô, João Pedro, e a falta para a equipe do Grêmio aí, meu caro? Eu sei o que você ia falar, viu, Rizzati? Pensei a mesma coisa. Ótima inversão do Thiago Santos para o João Pedro. Ele acabou caindo no gramado e sofrendo a falta. Falta já cobrada, vem o tricolor. E vem o tricolor, vem para o ataque, vem lá com o Galdino. Agora lá pelo setor de ponta direita, recolhe ao lado, lado esquerdo. A marcação chega da equipe do Juiz. Tira a Misael, coloca a mesma para fora, vai pela linha de lado. Arremesso manual novamente, vem lá com o Diogo Barbosa. Agora levantou, tentava agora lá com o Tassiano, ainda voltou na frente. Cortou, tirou a bola, voltou novamente. Atrapalhou o juizão, agora voltou lá para Vidia Sante, ainda para Diogo Barbosa, meia canhota, entregou novamente, bola fica novamente para Natan. Natan agora tentou fazer a abertura para João Pedro. João Pedro agora partiu lá pela meia direita, tocou do Rubens. Rubens agora limpou o marcador, Rubens tentou pelo meio, Rubens vai-se embora. Aqui bate fundo, 30:47 agora deste que é o segundo tempo. Novamente volta lá com Diogo Barbosa. Diogo Barbosa agora segura a bola, recolhe agora pelo meio, novamente trabalha, entrega novamente para Natan, ainda para Thiago Santos. Tenta lá pelo corredor central. 31 agora deste que é o segundo tempo. Thiago Santos na bola, ainda corredor de meio, segura a mesma, volta a jogada lá para Gustavo Martins, e é esse toque de bola improdutivo que vai tirando a paciência do torcedor. Vidia Sante agora com a capara da tanque, volta novamente lá para a minha canhota, fica lá para o Galdino. Galdino vai ocupando aquele lugar, ocupa o espaço do lado esquerdo. Galdino agora tenta passar pelo meio, soltou na frente, na grande área para marcar o gol. Galdino não consegue, a marcação vem, trabalhou, tabelou a bola com o Thiago Santos. Quase faz o gol aí o Galdino agora. Quase que ele se consagra, hein, o Podioli. Uma boa trama de Thiago Santos com o Galdino. O volante foi fazendo passes com o atacante até a hora do zagueirão tirar. Afastou pra longe, caiu no gramado. Segue 0-0, jogo muito feio, Rizzati. Segue 0-0 no marcador, segue 0-0. É 0-0 aqui, futebol, alegria do Brasil, emoção, credibilidade, sempre a serviço do futebol brasileiro. Quero mandar um grande abraço ao nosso grande Andrecito. Grande Andrecito, que hoje está fazendo aniversário, né? Fazendo idade nova. Nosso coordenador Andrei Sartori, hoje fazendo idade nova. Grande Andrei, forte abraço, meu caro. Forte abraço, garotinho. Andrei Sartori fazendo hoje aniversário.
Que Deus te abençoe, Andrei. Muita saúde, muita paz, muitas felicidades. Já te felicitei lá no grupo, tô mandando de novo. Andrei Sartori, coordenador do Bate-Fundo, fazendo hoje mais um ano de vida. E que seja um ciclo de muito sucesso, né? De boas notícias, de positividade, de vitórias. E claro que só tenha boas notícias, beleza? Abraço, Andrecito! Forte abraço a você que tá ligado conosco. Mandando um abraço também pro Abdalomar, que também tá fazendo aniversário hoje. Abraço, Abdalomar! Esse que é o mais feio da Bate-Fundo Esportivo. Abdalomar. Eu não tenho dúvida disso, que o Abdala... De longe. É, de longe. Imagina de perto. É isso aí, pô, Johnny. É lamentável, né? Mas a disputa de mais feio no Bate-Fundo é mais concorrido que esse jogo Grêmio-São Luís, viu? É concorrido, hein, Thiago? Essa aí é concorrida, Thiago. Coitada. Coitada da bola, tá penando aqui no meio do campo. Abraço, Abdala. Tu é feio, mas gente boa, Abdala. É isso que importa, tá bom? É o futebol do Bate-Fundo, placar é de 0-0, 33-30. Agora deixa que é o segundo tempo, tá parado o jogo, diga lá. Duas mudanças na equipe do São Luís. Entrou Negueba com a 11 para a saída do Igor Vinícius com a 21. Sai Igor Vinícius com a 21, entra Negueba com a 11. E a outra, entra David com a 22 para a saída de Felipe Guedes com a 5. Sai Felipe Guedes com a 5, entra David com a 22, no momento em que Márcio Goiano recebe cartão amarelo. Futebol do Bate-Fundo, emoção, credibilidade sempre a serviço do futebol brasileiro. Vai curtindo, vai compartilhando. 34 agora no segundo tempo. Vem o Grêmio novamente, tenta agora lá com João Pedro. João Pedro para Vina. Vina agora abre lateralmente lá para a meia direita. Entrega novamente, agora vai-se embora lá com Gustavo. Gustavo deixou a bola cair no meio do gramado. Fica novamente pela Vina Sante. Vina Sante agora vai-se embora. Atenção, vai lá pelo setor de ponta. Recorre, fica lá para Diogo Barbosa. Diogo Barbosa tentou soltar agora para Galdino. Galdino volta lá para Diogo Barbosa. Tocou do Tassiano, deu-lhe um tapa da bola, voltou na intermediária. Lá para Thiago Santos, levantou na do gol, de cabeça, sobe Ricardo, completa Wesley, vai pra fora, a bola vai pra fora e cede de graça, mas grátis. 0800, um escanteio para o Grêmio, e é lá pelo lado esquerdo, quem sabe agora, um escanteio para a equipe do Grêmio para fazer a cobrança, e a 0-0 aqui, futebol alegria do Brasil, 0-0, 34 e 47 agora no segundo tempo, é o futebol do Bate-Fundo, toca na bola novamente, vem lá, Vina segura lá pelo setor de lado esquerdo, vai levantar a bola na área, não, ele volta novamente de posse, fica lá para Vidia Sante, Vidia Sante colocando novamente na ponta, tenta agora lá com Rubens, Rubens bate a bola contra a marcação, ela volta de posse, novamente segura, agora fica lá para o Ederson, Ederson abriu lateralmente e venham-se embora o time do São Luís agora no contragolpe. Atenção na ponta, Ederson ganhou a jogada. Bico da grande área, bola forte demais. A bola é forte, mas o Ederson segura a bola na ponta. Tentou soltar perto da linha de fundo. Chegou, cruzou, corta, tira de qualquer maneira. Vai tirando por ali. Era o David cruzando lá na linha de fundo. E corta a defesa do Grêmio com o Natan. Firme para tirar. Ela pega a linha de lado, vai para fora, linha lateral. 0-0, 0-0, 35. 35, deste que é o segundo tempo, diga lá. Antes de sair do gramado, Igor Vinícius recebeu o amarelo. Esse foi o sexto cartão amarelo da partida, o terceiro para a equipe do São Luís. O Timão do Bate-Fundo. Deixa teu like, curta, compartilha, vem com a gente, futebol, alegria do Brasil, vai curtindo, vai compartilhando a emoção é por aqui, meu caro, muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia, que bom saber que você está conosco, que bom saber que você nos dá a sua companhia nessa tarde de sabadão, e tem uma falta para a equipe agora do São Luís lá pela ponta direita, uma falta aí, hein? Falta muito perigosa, viu, Rizate? Negueba chegava pela ponta direita, acabou sendo tocado. Falta já cobrada, vem o São Luís. Falta vai ser cobrada agora lá pela ponta direita. Atenção, Negueba agora levantou na boca do gol de cabeça. Tentava o Ederson. Vai pra fora, grande chance agora do São Luís. Pra fora foi linha de fundo, não deu em nada. 0-0, 36 e 44 do segundo tempo. Mas era uma grande chegada, vai terminando o segundo tempo. O placar continua zerado, Thiago Escorvo. Placar zerado de um jogo muito feio, Eduardo Rizzati. No começo desse segundo tempo, o Grêmio havia feito boas jogadas ofensivas, começando pela lateral, que o Renato está gostando muito nessa partida de fazer, e terminando mais perto do centro, que para mim está sendo a parte mais frágil do São Luís nesse jogo. Só que no decorrer do segundo tempo, as jogadas pelas pontas voltaram, e elas não estão sendo efetivas, Eduardo.
Futebol, alegria do Brasil, 37 agora do segundo tempo, a 37 da etapa final, e agora acho que vai entrar outro garotinho do Grêmio aí, hein? Vai entrar o outro destaque da equipe Zinho e Cauã Kelvin. O Zinho que foi destaque na Copa São Paulo. Futebol do bate-fundo, é 0-0, 37-43 agora do segundo tempo, etapa complementar de partida. Aqui é o futebol do bate-fundo esportivo, deixa teu like para Timeland. Aumenta o volume aí, que é hora de conferir tempo e placar do futebol. 19 de outubro, agora o relógio da Timeland marca 38 do segundo tempo, o relógio da Timeland, o melhor relógio do Brasil, a melhor relojoaria do Brasil, a maior e melhor relojoaria do Brasil, marca 38-10 agora do segundo tempo, 0 para o São Luís, 0 para o Grêmio. E aí, Podioli? E pelo Campeonato Paulista, no finalzinho, a Ferroviária venceu o Guarani. 1-0 para a Ferrinha, e agora a Lusa é o pior time do Paulistão. Bate fundo esportivo! Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bobeou, veio São Luís na grande área, tentou, invadiu, bateu, prensado! Gustavo! Salva o time do Grêmio. A grande chegada, a grande tentativa, Gustavo. Agora se impôs diante do atacante do São Luís, que é entrando com tudo para marcar o gol. E aí consegue colocar a bola para fora em linha de fundo. Escanteio para a equipe do São Luís, mas era a grande chance da equipe de Juiz para marcar o gol da partida e para assim dar a vitória para a equipe do São Luís de Juiz. Placar é de 0-0. E agora Gustavo salvou ali. Conta o detalhe, Podioli. E fatalmente seria gol do São Luís. Boa ação ofensiva pelo lado direito com Ederson. Ele ia sair na cara do gol. Gustavo Martins chegou antes e mandou para escanteio. Escanteio que será cobrado agora. Segue 0-0, Rizati. Segue 0-0. Atenção na bola agora. Levantou, tentou no primeiro pau de cabeça. No meio do gol pega o Adriel. Adriel pega a bola, segura com tranquilidade. O arqueiro da equipe tricolor pega a bola. E agora vai se embora o time do Grêmio. Agora vai lá com Zinho. Zinho limpou, o marcador foi-se embora. Abre lá pela ponta, ficou para Rubens na grande área, vem os guri do Grêmio, tenta o cruzamento, a bola bate contra a marcação, volta novamente ainda com Rubens, Rubens ainda tenta bico da grande área, suspendeu, tentou de fora. Olha aí, já é outro jogo, hein? O cara entrou em dois toques na bola, já deu outra jogabilidade, meu caro. Exatamente, Zinho no segundo tempo acabou de entrar, inclusive vou confirmar as alterações, entraram Zinho e o Cauã Kelvin. Já consigo dizer que saiu Galdino com a 13, e na primeira do Zinho quase ele fez o gol do Grêmio, Rizati. Futebol do bate-fundo, 0-0. 0-0 do marcador, 0-0. Atenção, bola que pega altura, volta agora no meio do gramado. Recolhe, vai, tira do Bruno ali. O Natan tira de qualquer maneira, a bola pega altura, agora vai sobre do lado na ponta. Tenta agora na frente, vai-se embora o time do Grêmio. Tentava na frente, recolhe novamente Wesley. Wesley vai voltando a bola, segura novamente lá o Pablo. Pablo levantou novamente, tentava agora na ponta direita. A marcação do Grêmio se adianta lá com o Diogo Barbosa. Diogo Barbosa levanta a bola, volta novamente de posse, fica lá para Misael. A Misael tenta fazer o levantamento, corta. Tira, rasga de qualquer jeito. A equipe do São Luís agora não chega. Chega o Grêmio primeiro. Ainda lá com o Thiago Santos. Agora soltou para Vina. Vina tentou de fora da grande área. Foi fome agora o Vina, hein? O Vina agora foi fome, cara. Não precisava ter feito isso. Podia ser diferente. 50. Agora entrou o Cauã Kelvin. É isso. Confirmando a mudança, inclusive mudança de posição. Tassiano virou lateral direito porque entrou o Cauã Kelvin com a 50 no lugar de João Pedro com a 18. Sai João Pedro com a 18, entra Cauã Kelvin com a 50. Tassiano virou lateral direito. Tá saindo então o cosplay do Abdalomar e entrando o Cauã Kelvin. Exatamente. Tá, beleza. Saindo o cosplay então, João Pedro. Ô, Isaac. Cosplay do Abdalomar e entrando o Cauã Kelvin. Muito bem.
Futebol do Bate Fundo 0x0, 42 agora do segundo tempo, diga. Aproveitar que você tá falando de cosplay, o Tassiano é a cara do Thiago Ventura, você não acha, não? Rapaz, é verdade. 42 e 29 é do segundo tempo. Ô, meu caro Escorvo, ainda bem que não é um jogo às 9h30 da noite, hein, no sabadão. Ainda bem que tem sábado ainda pra gente aproveitar, hein. Mas ó, meu cara. Olha, Rizati, eu ficaria muito triste se a gente estivesse fazendo esse jogo agora às 10h30 da noite. Eu admito pra você, Rizati, porque também o jogo não tá nada agradável aos olhos. Eu imagino qual é a dor do torcedor de estar tendo que presenciar esse jogo hoje, que tá muito feio. Eu tô até pensando aqui quem que é o pior da partida, porque esse é o mais Cuiabana, disputado, né? Hoje, viu? Tá difícil. Hoje vai ser o Cuiabana, né? Não tem como ser diferente. Desce o Grêmio. E atenção, tenta lá pela ponta pra fazer esse gol, meu caro. Pra fazer esse gol. Vai lá pelo setor de ponta esquerda. Chegou, tenta agora na grande área. Consegue o escanteio, o time tricolor. Consegue nada. Ozinho tentava lá pelo lado esquerdo. Mas bateu a bola contra a marcação. Voltou nele, pra fora foi. É pela linha de fundo. E aí é tiro de meta. 43 e 27 agora deste que é o segundo tempo. Aqui no 19 de outubro, o placar é de 0 para o Grêmio, 0 para o São Luís. Deixou teu like, deixou teu comentário. Ainda não deixou, mas você é um mau garotinho, hein? Você é uma má garotinha. Deixa teu like, deixa teu comentário, curta, compartilha e vem com a gente. A toca da bola, volta novamente com o corredor central. Busca a jogada do time do tricolor. Agora vai se embora lá com o Zinho. Zinho progredindo pelo setor do lado canhoto. A marcação ali da equipe do São Luís. Agora vem lá com o Misael. Recupera-se, Misael. Coloca a mesma. Deixa a mesma perecar, deixa mesmo ir pra fora, vai pela linha de fundo e é aí, tiro de meta. É, o Gustavo Manf, tô aqui curtindo o bloquinho de carnaval, mas não deixe de acompanhar a Bate Fundo Esportivo. Abraço! Abraço, Gustavo Manf. O Gustavo Manf já tá mais pra lá do que pra cá, hein? Tá mais pra lá do que pra cá. O Charles Pereira com também. Com certeza, né? Charles Robert também tá aqui, ó. Abraço, tô aqui pelo safadinho do Rizati. Abraço, Vitório, mano. Um abraço, Vânia Jesus. Um abraço, Wildon Zaquete. Esse juiz é muito gremista. E o Gustavo Manfi é aquela coisa, né? Tá lá no bloquinho de carnaval, hein? Qual será o enfeite aí do Gustavo Manfi, hein, Podioli? Eu acho que ele foi de ponta esquerda, porque no carnaval ele é atacante, viu, Rizati? Ah, aí vira o papel. Exatamente. 0x0, 0x0. 44 e 55 agora do segundo tempo. E etapa complementar de partida. É, tem uma galera que gosta de carnaval aí, hein? É o futebol do Bate Fundo. Todos gostam de carnaval. Eu sou Milton Cunha. Eu adoro carnaval. Simplesmente é sensacional. E essas alegorias da Bate Fundo Esportivo. Todas as pessoas do Bate Fundo vão pro carnaval cheio de purpurina, lantejoulas. Que coisa maravilhosa. Parabéns, Charles Robert, por tantas pessoas que amam o carnaval estarem aqui. É o Milton Cunha aqui falando do futebol do Bate Fundo. Que loucura, hein? Atenção, participação especial, hein? É, participação especial. Valeu, Milton Cunha. Muito obrigado. Obrigado eu estar aqui no Bate Fundo. É um grande prazer. É demais. Estou emocionado. Esse é o Milton Cunha falando aqui no futebol do Bate Fundo. Tenta soltar a bola na ponta. Vem de novo o time do Grêmio. E vem novamente lá pro setor de lado esquerdo. Ganhou a jogada. Tenta na ponta. Agora volta lá pra Zinho. Zinho agora segura. Aí no lado esquerdo tenta trabalhar a bola. Voltou lá pra Vina. Vina tentava pela intermediária. Trupicou no gramado. Vina caiu. Não move absolutamente nada. A bola volta lá pra Maurício. Maurício agora solta a bola na ponta. Foi-se embora. E vem o time do São Luís agora para o ataque. Fica lá pra Negueba. Negueba progride. Agora vai lá pelo lado direito. Recolhe a bola, Negueba. Passou pelo marcador. Embateu. Bateu. Adriel sai pra fazer a catada, pega o Adriel, segura aí, meu caro Podioli. Uma ótima chegada do São Luís com o perigoso Negebo. Camisa 11 foi pra cima do lateral Diogo Barbosa e fez o cruzamento. Se não tivesse o Adriel Ari, seria gol, viu, Rizati? É, e ainda bem que nós temos o padre alemão, né? Como diz o Charles Robert, o padre alemão que também está conosco aqui no Bate Fundo, e ele que deixa tudo equilibrado, né? Pra não ficar uma coisa muito pra lá, nem muito pra cá, né? Pra gente não perder o contato com o homem lá de cima. 0x0. Abraço, alemão. Abraço, Charles. Abraço, galera que tá ligada com a gente. Deixa teu like, deixa teu like. Vai curtindo, vai compartilhando. O placar é de 0x0. Esse é jogo mais feio que bater na mãe, hein? Que jogo feio, meu cara. Que jogo feio, hein? Subiu!
0x0, subiu o que aí, Podiore? Pra nossa tristeza, mais 6 minutos desse desastre que chamam de jogo. Que coisa, hein? 0x0, 0x0. O Charles Robert tá pedindo aqui se é verdade que o Manfio se vestiu de mulher aí pro carnaval. Sabe, tem alguma informação a respeito dessa situação aí, meu caro? Ô, Rizzati, o Thiago Escorvo é um grande amigo do Manfio. Ele pode falar pra gente melhor. Vamos ver, então. Vamos escutar aí a declaração do Thiago Escorvo agora. Olha, pessoal, o Manfio, ele é um cara... Como eu posso explicar, né? Ele gosta, né, de algumas... Como é que eu falo essa palavra? Minha nossa senhora, ele é exótico. Ele gosta de umas fantasias diferenciadas, de ser diferente, de ser notado. Eu presenciei algumas coisas, mas eu prometi que não posso falar, pessoal. Sinto muito. Tem que falar, pô. Não dá. Não posso jogar meu companheiro ao fogo nesse momento. Não vai acontecer dessa vez. Futebol do Bate-Fundo, placar é de 0x0, 48 e 32, agora deste que é o segundo tempo. Mudou. Etapa complementar de partida. O Gustavo Manfaz, que só faz golaço e ainda ajuda nas assistências. Olha o que, que é assistências nessa questão aí, hein? Tocou a bola agora lá pelo corredor central. Diga lá. Eu acho que a assistência é quando ele joga aquela garota, aquela moça pro amigo dele, entendeu? Assistência. Então é aí, ó. 0x0, 48 e 49. 49 agora do segundo tempo. Etapa complementar, mudou quem? Última mudança no São Luís. Entra Lucas Sampaio com a 16, sai Édipo com a 19. Lucas Sampaio na equipe do São Luís. Que coisa feia, hein, esse jogo. Vou te contar, viu? Toca da bola, vem de novo o Grêmio. Segura agora lá pelo campo defensivo. Fica ainda para Natana. Até agora com o dobra Gustavo. Gustavo agora segurando pela intermediária do meio do gramado. Recolheu agora tentando fazer a abertura novamente lá para o camisa de número 28. Tá sendo. Agora voltou para Gustavo. Gustavo para Natana. Vai Grêmio para cima. Vai Grêmio. Atenta lá pro setor de lado esquerdo. Vai lá com o Diogo Barbosa. Soltou agora na ponta. Recolheu agora. Vai lá com o camisa de número 47. Ozinho tentava lá pela ponta esquerda. Bate a bola contra a marcação. Aí vai para fora de novo. E a lateral pro Grêmio para fazer. Lateral para a equipe do São Luís para fazer a cobrança. Vai terminar a partida, vai terminar o jogo, 0x0, não saiu do zero, tudo igual até o presente momento, 0x0, torcedor de todo o Brasil, a bola pega, altura volta agora no meio do gramado, recolhe, vai tirando, vai colocando pra fora, vai pela linha de lado, vem o time do São Luís, vem pra cima, o time do São Luís agora vem pra cima no segundo tempo, no final da etapa final, Misael tentava lá pelo setor de ponta direita, soltou a bola perto lá da grande área, o corte novamente acontece. Segura ali, tira agora Diogo Barbosa. Se o Diogo Barbosa entra no primeiro tempo, entra como titular, eu tinha certeza que o jogo poderia ser diferente, que ele entrando já mudou. Mas também concordo que o Renato tem que testar. É aquilo que falou o Escorvo, né? Tem que testar pra ver com quem ele pode contar ou não. E aí, acho que hoje foi uma boa demonstração de quem ele pode não contar, né? Diga lá, Escorvo. Se eu puder acrescentar, Rizzati, com o contexto dessa partida, eu acho que eu até senti falta de mais jogadores jovens entrando. Porque, por exemplo, o Zinho entrou faltando 5 minutos para acabar o jogo, né? Eu acho que poderia haver um teste um pouco maior, né? Dado o contexto desse jogo. Eu acho que o Renato poderia ter ido atrás de botar os mais jovens em campo mais cedo. Fim de papo. Uma mudança, inclusive ofensivamente. Fim de papo, terminou o jogo. Fim de partida por aqui. O Grêmio apenas empata com a equipe do São Luís fora de casa, com um time totalmente alternativo. O Grêmio empata fora de casa. Um jogo ruim, um jogo péssimo, hein? Um jogo, olha, difícil de descrever, né? De tão ruim que foi. Mas é isso. Esse é o futebol do Bate-Fundo. Agora começa o tempo extra. Você fica aqui conosco com as informações e as análises de Matheus Podioli e dele, Thiago Escorvo. Vamos nessa, porque agora é tudo o tempo extra. Fim de papo. Mas agora é hora das análises dos nossos comentaristas sobre a partida. Fique ligado. A bola continua rolando. Hoje pode até não ser quinta-feira. Ou até pode ser. Mas aqui sempre terá o... É o fim de papo, vamos ver o que o João Pedro vai falar aqui. Uma sequência na lateral direita.
A gente sabia que ia ser um pouco mais difícil por falta de entrosamento, né? Alguns atletas que não vinham jogando com frequência, eu no caso que não vinha jogando faz muito tempo, né? Então acredito que foi um bom resultado por todas essas questões, né? Conseguimos manter a competitividade e isso acrescenta muito no grupo. Aí o João Pedro vai falar um pouquinho mais com a gente. Ele vai ter sequência, provavelmente vai ser o titular do Grêmio na estreia na Copa do Brasil contra o Campinense. Também pode ganhar chance no Grenal, vamos ver ele aí. Na hora que eu saí eu perguntei quantos minutos deu, né, por essa questão, porque eu sabia que ia ser um pouco mais difícil para mim. Já vinha de um longo tempo de sem competir, né, sem jogar uma partida de competição. Então acredito que foi muito bem, até assim, superou a expectativa minha assim, de quantos minutos eu fiz até. Acredito que foi bom. Aí o João Pedro. Esse é o João Pedro falando aqui, João Pedro, lateral direito da equipe do Grêmio. Vamos ver ainda, ele tá falando por aqui. Vamos ver o que ele tem para falar. Tem resenha para falar com a gente. Cara, isso aí é muito difícil, cabeça de treinador, ninguém entende, né? Tem um ditado assim, então a gente acredita que deixou uma pulga na atrás da orelha para ele, quanto mais opção ele tiver que ajude ele, é o melhor, né? Então acredito que a gente tá aí para somar. Esse foi o João Pedro. Esse foi João Pedro. João Pedro, o lateral direito da equipe do Grêmio. É, você ligado aqui no futebol do Bate-Fundo Esportivo. Muito obrigado pela companhia, obrigado pela sintonia. O que achou da fala aí do João Pedro, meu caro? Escorvo, um comentário rápido aí sobre o João Pedro. Olha, o João Pedro, no jogo de hoje especificamente, o Eduardo Rizzati, fraco, né? Bem fraco, fisicamente atrás. De todos os jogadores da partida, inclusive até do São Luís, fazendo faltas desnecessárias, jogando muito mal, jogando feio, basicamente não participou ofensivamente, defensivamente deu até perigo. Então tem muito o que dizer positivo do João Pedro hoje não, Rizzati. É o futebol alegria do Brasil. O que você achou aí do uniforme da equipe do São Luís, meu caro Milton Cunha? Vamos lá. Gente, Eduardo, achei fantástico o que está acontecendo aqui. Este time do São Luís usa uma camisa toda em branco, com detalhes e adornos em vermelho. Falta um pouco de purpurina, falta um pouco de penas, mas está linda essa camisa da equipe do São Luís. Já esta camisa do Grêmio, esta camisa do Grêmio é fantástica, é maravilhosa. A cor combina, este azul, branco e preto, é fantástico, que coisa maravilhosa. Podem ir assim para o carnaval, que vocês estarão bem vestidos, todos com a camisa do Grêmio, eu tenho certeza disso. É, muito bem, falando aí Milton Cunha, falando aqui conosco no Futebol da Bate-Fundo. Valeu, Milton Cunha, muito obrigado pela sua participação, obrigado aí pelos seus comentários. Foi fantástico aí, Milton Cunha, estreando aqui no Bate-Fundo. Realmente, adorei estar com vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus e curtem e compartilhem esta live. E esta live e este canal do YouTube. Fantástico. Um beijo pra ele, Gustavo Teodoro. É, muito bem. Este Milton Cunha aqui no Futebol do Bate-Fundo. Carnavalesco aí, mais famoso do Brasil. Aqui conosco no Bate-Fundo Esportivo. Bate-Fundo Esportivo. Você que gosta de relógio ou deseja presentear alguém, a Timeland, maior loja de relógios do Brasil, possui uma vitrine repleta de modelos nacionais e importados, além de um laboratório com relojoeiros especializados para consertar qualquer modelo de relógio, inclusive o seu. Acesse timeland.com.br e conheça a loja de relógios mais completa do Brasil. Bate-Fundo Esportivo. É o futebol do Bate-Fundo Esportivo. É até o Milton Cunha aqui no Bate-Fundo. Pode olhar, ver se pode. O Charles tá exagerando, hein, meu caro? Muito bom, né? Muito bom. Você, inclusive, tem muitos contatos, né, Rizzati? Tem o contato do Milton Cunha, conseguiu trazer ele para nossa grande transmissão. Então, realmente, agradecer. Muito obrigado, inclusive, pelas dicas de moda. É, as dicas de moda é realmente espetacular. Você ligado aqui no Futebol Alegria do Brasil, emoção e credibilidade sempre a serviço do futebol brasileiro, o pior da partida.
Ele não deveria ter entrado em campo. Ele não fez nada. E ainda garantiu o plano master de sócio torcedor para assistir a partida dentro do campo. Foi tão mal, mas tão mal, que levou o troféu de orelha seca da partida. E o troféu de orelha seca da partida vai... Bidestro, ruim com as duas, levou um cartão amarelo numa jogada exagerada demais dele, que deu a maior oportunidade de gol pro São Luís na partida, péssima partida do Cuiabano. Mas eu gostaria de citar também o João Pedro, que não jogou nada hoje, horrível, fisicamente extremamente abaixo. Não posso deixar essa passar para ele também, o Rizati. Beleza, então, o Cuiabano ganhou o troféu, né, do Oreia, né? É isso. Podioli, para quem é teu voto aí? Meu voto não pode ser diferente, né? Cuiabano jogou muito mal, realmente é um jogador que ainda precisa de mais rodagem para se adaptar e se acostumar com o profissional, porque realmente é muito diferente você jogar na base e quando você joga no profissional, principalmente competições como é o estadual, que é uma competição muito disputada. Realmente a orelha seca de hoje foi o Cuiabano, mas olha só, Rizati, pelo que eu vi na base, pode ser que dê a volta por cima. É um bom jogador, mas hoje sentiu demais o jogo. É, muito bem, Cuiabano, então, hoje orelha seca em nome de Timeland. E agora é hora de escolher o bichão da partida, hein? Que homem! Arrebentou com tudo, arrancou os suspiros da massa, decidiu, marcou, correu, venceu. Ele foi o bichão do jogo. O bichão do jogo, o bichão do jogo foi pra quem aí? Vai pra quem, meu caro Escorvo? Olha, Rizati, eu acho que vai pro Adriel. O Adriel fez defesas fantásticas pro Grêmio no jogo de hoje. Eu diria até que ele salvou o Grêmio de uma derrota vergonhosa que poderia ter tido hoje pro São Luís. Adriel jogando bem demais, talvez até cave uma vaga no titular se ele continuar desempenhando desse jeito como foi hoje, Rizati. É, exatamente. Então, o grande nome é esse. E pra ti, meu caro Matheus Podioli? Concordo com o Escorvo na escolha do Adriel, mas também queria trazer aqui uma menção honrosa ao Thiago Santos. Fez uma boa partida hoje, realmente não comprometeu de forma alguma e inclusive ofensivamente ajudou e ajudou muito. A diferença é que na frente tinha o Galdino, que hoje realmente foi muito abaixo e não conseguiu ajudar o volante. Thiago Santos, para mim, foi o craque da partida, mas concordo com o Adriel também. Eu vou votar no Adriel. Então o Adriel hoje... é o craque do jogo, o bichão da partida, Adriel. Valeu, Podioli. Até a próxima, meu caro. Muito obrigado por mais essa jornada esportiva. Muito obrigado, Rizati. Muito obrigado ao Escorvo. Também, obviamente, agradecer a toda a nossa audiência que esteve conosco desde o pré-jogo até esse finalzinho de São Luís 0, Grêmio 0. Se você aguentou até o final, é porque realmente gosta do bate-fundo esportivo. Esse jogo foi muito feio, mas ainda bem que tínhamos Milton Cunha por aqui. Muito obrigado por tudo e até a próxima, Rizati. Valeu, até a próxima. O Milton Cunha agora já foi embora. Um abraço também para ti, Thiago Escorvo. Muito bom fazer jogo de novo contigo aí. Muito bom sempre estar presente com você aqui, Eduardo Rizati, e ao nosso querido Matheus Poggioli. Queria mandar um abraço também aos nossos ouvintes, aos nossos parceiros da rádio, o Charles Robert, o grande chefe, o Gustavo Manfi, o travesti da Batefundo Esportivo, e ao aniversariante de hoje também, o Andrei Sartori. Feliz aniversário, parabenizações ao Andrei Sartori. Um abraço a todos aqui hoje. E deixa o like aí, rapaziada. Ajuda muito a gente. Vocês sabem que a gente sempre tenta trazer conteúdo exclusivo, de qualidade. E 24 horas por dia. Um abraço. Valeu, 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 valeu. Um abraço, um forte abraço. Fiquem com Deus. Até a próxima. Eu vou com ele. Muito obrigado, gente, pela audiência, pelos likes, pelos comentários. Até mais. Tchau. Fui. Eduardo Rizzati, tradição e emoção, narrando com o coração.